Bom dia a todos. Sob a proteção de Deus iniciamos nossos trabalhos. Declaro aberta a 31ª reunião pública ordinária da diretoria da Anel de 2019. Temos quórum no momento de quatro diretores. O diretor Efraim vai se juntar a nós logo mais. Então estamos, portanto, aptos a deliberar. E a presidência comunica que hoje, dia 27, encerra o período de contribuição da primeira fase da consulta pública número 17/2019. Relativa à incorporação de novos instrumentos de incentivo à inovação no setor elétrico, visando o avanço dos resultados do Programa de Pesquisa e Desenvolvimento, próprio PROP-PD. Amanhã, quarta-feira, dia 28, encerra-se o período de contribuições da primeira fase da Consulta Pública 19-2019, que o objetivo é colher subsídios para a consolidação do acesso referente aos temas classificação das instalações de transmissão condições de acesso e condições ao sistema de transmissão. Amanhã nós também vamos participar da audiência pública na comissão Senado do Futuro no Senado da República sobre produção e oferta de energia elétrica, o desequilíbrio entre alto custo, baixa qualidade e ineficiência enfrentado pelos brasileiros. A audiência vai se iniciar às 14 horas e será na Sala 14, da ala Alexandre Costa, anexo 2 do Senado Federal. A ANEL também amanhã vai participar da Intersolar Salto América, que vai ser realizada no Expo Centro Norte, em São Paulo. A agência vai estar representada pelo diretor Rodrigo Limpe. E vai participar da discussão às 14 horas sobre o aprimoramento da resolução normativa 482 de 2012 e as alterações na estrutura tarifária. Amanhã, dia 28, e também na quinta-feira, estará todo o colegiado alternando a participação nos diversos painéis do 16º Encontro Nacional de Agentes do Setor Elétrico, o ENASE, que acontece no Centro de Convenções SulAmérica no Rio de Janeiro. E também nessa oportunidade, nós vamos firmar um acordo de interesses entre a Anel e o governo do Estado do Rio de Janeiro visando a futura descentralização das atividades da agência para a Agência Reguladora de Energia e Saneamento básico do Rio de Janeiro, a AGENESA. O acordo de interesse tem por objetivo estabelecer as condições necessárias para a gestão associada de serviço público, que é a descentralização, bem como compartilhar experiências entre as instituições, transferir conhecimento, definir procedimentos para a execução das atividades descentralizadas e mais, aproximar a regulação do consumidor do Rio de Janeiro, tendo atuação a agência regional. E continuando o nosso compromisso de estar sempre mais próximo do consumidor de energia elétrica, com uma comunicação de linguagem mais fácil e bem-humorada, vamos apresentar aos senhores o outro vídeo sobre a, a nossa série né, Economia de Energia, em que o vilão do consumo hoje é o chuveiro elétrico. Esse é o segundo da série que trata dos eletrodomésticos que mais gastam energia. Então solicito que projetem o vídeo. Você toma banho quente até no verão? Então você é fã desse cara aqui? Ele que talvez não seja muito fã de economia, né chuveiro? Hum. Mas afinal, quem é o vilão nessa história, o chuveiro elétrico ou aquele banho quente e demorado? Para acabar com esse mal entendido, aqui vão algumas dicas. Deixe o banho quentinho para o inverno. O medidor na posição verão é uma ótima para quem não quer entrar numa fria. Lembre-se de reduzir o tempo no banho e desligar o chuveiro para se ensaboar. Assim você também colabora com a saúde do planeta. Prefira os aparelhos com selo Procel ou etiqueta A de eficiência Energética do Inmetro. Metro. Não transforme seu eletrodoméstico em um vilão. Use-o de forma consciente. Pô, mais um vídeo, são quatro os vilões. Já tivemos do ar-condicionado, chuveiro e deve estar por o do ferro elétrico e o da geladeira. Bom, então, feitos esses informes, senhores. sou someter a apreciação de vocês a ata da 30 reunião pública ordinária, algum ajuste, não havendo, está aprovada a ata da reunião passada, que foi a 30 reunião pública. Solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferência, os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por essa Previdência. Bom dia a todos. Informamos que foram retirados de pautas os processos 8 e 9. O 53 foi retirado da pauta do bloco. Foi destacado o item 23 do bloco, que será lido na pauta comum, a pedido de sustentação oral para os itens 1 e 10, preferência para 6 e 7. Temos voto vista no processo é, número 6. E informamos ainda que foram inscritos na pauta, 53 processos dos processos do bloco. O seu voto e relatório e ato foram disponibilizados desde a quinta-feira passada e do bloco nós vamos deliberar. A diretoria deve tem que deliberar do item 1 do item 11 ao item 53, lembrando que o 53 foi retirado, então ficaremos até o 52, e o item 23 foi destacado para a pauta normal. A ordem será, então, depois do bloco. Itens 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 e 23, que foi destacado do bloco. Então, como anunciou nosso secretário, os itens 8, 9 e 53 estão retirados de pauta. E o item 23, destacado do bloco, passa a integra integrar a pauta lida. Bom, senhores diretores, submeter o julgamento do bloco para apreciação. Voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Eh, senhor secretário, eu solicito vistas do item 32 a 37. Os, e também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. E, portanto, temos a vista do diretor Sandoval dos itens 32 a 37. E proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, então aprova o bloco da 30 reunião pública ordinária da diretoria, observando a, a vistas requerida pelo diretor Sandoval do item 32, item 33, item 34, item 35, item 36 e item 37. Então, solicito ao secretário-geral que chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Item 1 da pauta, processo 48.500, 002094, 2019, traço 65. Assunto: reajuste tarifário anual de 2019 da empresa Força e Luz Uruçanga Limitada e Flu, a vigorar a partir de 29 de agosto de 2019. Informo que há pedido de sustentação oral. E o diretor, a diretora relatora Elisa Basso Silva. A empresa Força e Luz Uruçanga e Flu é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende cerca de 7 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 30 milhões de reais. No reajuste tarifário de 2018. A EFLU, seus consumidores tiveram a tarifas reajustadas em média 12,32%, conforme resolução homologatória 2.443, de 28 de agosto de 2018. E em 15 de agosto de 2019, a Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, por meio da nota técnica 158 de 2019, consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual, RTA de 2019, da EFLU. Em 16 de agosto de 2019, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores as planilhas de cálculo do reajuste, conforme dispõe a Resolução Normativa 652, de 17 de março de 2015. Em 6 de maio de 2019, por sorteio, fui designada relatora do processo. É o relatório. Para a sustentação oral, chamo a representante da empresa, Magali Bonetti Mozuco. Informo que a senhora tem 10 minutos, diretora. Bom dia, bom dia, diretora André, diretora. Doutor. Aqui, deu certo? Bom dia, diretora André, diretora Elisa, os demais diretores os membros da mesa, os presentes. Nós vamos aproveitar esse momento em que o nosso assunto não seja diretamente ligado ao processo hoje em pauta. Nós vamos aproveitar para levantar uma questão relacionada ao assunto comercialização de energia elétrica, dada a relevância que esse assunto tem na composição dos índices tarifários que hoje estão sendo discutidos. Nós gostaríamos de salientar que a EFLU periodicamente vem realizando estudos especializados e simulando modelos tarifários com o intuito de identificar a melhor opção de compra de energia elétrica para atender ao seu mercado cativo. O que até o momento vem sendo realizado através de contrato bilateral com tarifa regulada junto à supridora Celeste Distribuição. Contudo, a EFLU reconhece. Que a ANEL tem dedicado esforços direcionados a uma pauta de desoneração tarifária, sinalizando principalmente no último ano que um caminho eficaz para o alcance de tal objetivo seria seguir o exemplo de outras distribuidoras que realizaram chamadas públicas para a celebração de contratos bilaterais no ambiente de contratação livre e assim conseguiram redução de suas tarifas. Dentro desse cenário, a IFLU percebeu a necessidade de provocar uma reunião junto à ANEL, que foi realizada agora em 19 de agosto último com a SGT, com a intenção de expor algumas particularidades da sua realidade e as condições que levaram a distribuidora a manter a opção pela modalidade de suprimento. No cenário regulatório que atualmente se apresenta, os submódulos 11.2 e 12.6 do PRORET. Dispõe que as distribuidoras que deixam de ser integralmente supridas através do contrato de compra com tarifa regulada passam a ser cotistas de energia compulsória proporcional à representatividade que o seu mercado cativo tinha no mercado total da supridora. Esses mesmos módulos dispõem que os montantes de energia compulsória relacionados a CCGF, Taipu e Angra 1 e 2 Vão ser calculados com base no mercado faturado pela distribuidora em anos anteriores à definição das cotas parte. No que tange a esse assunto, convém manifestar que o mercado faturado de EFLU sofreu significativas alterações nos últimos oito anos, em virtude da migração de unidades consumidoras a um ambiente de contratação livre. Vem sofrendo ainda, até o início de 2020, temos migração de mais cinco unidades consumidoras confirmadas. Essas unidades consumidoras representam expressiva parte do mercado cativo. Apresento aqui um histórico da energia adquirida pela Eflu no período 2011 a 2018, basicamente período que seria considerado aí para um cálculo de cotas. E a gente percebe que, principalmente de 2015 para 2016, nós tivemos uma redução aí na casa de 40% do mercado cativo, em que pese o mercado total continua aí apresentando uma ascensão. Com isso, nós temos aí uma projeção de cotas para dentro dos mercados 2019 a 2022, com uma representatividade bastante elevada das cotas dentro da energia requerida. Oh, atualmente, 2019 e 2020 na simulação, nós observamos que as cotas ocupariam aí 80 e um pouquinho mais que 80% do, da, da energia requerida da distribuidora. E em 2021 isso chegaria muito próximo a 100%. Lá em 2022 representando de novo um pouquinho menos que 80%. Com isso, em análise se percebe que essa elevada proporção de energia compulsória frente à energia requerida, ela expõe o consumidor a componentes financeiros relacionados ao risco ideológico e não deixa muita margem para que se celebre contratos bilaterais através de chamada pública, o que somado aos demais encargos associados a essa opção, faz com que a despesa final de compra de energia não sofra, não sofra redução, podendo inclusive ser maior do que a despesa com aquisição na modalidade atual de suprimento. Em adição a essa questão, a quantidade elevada de energia compulsória dentro do portfólio de compra da EFLU prejudica significativamente a gestão dos contratos, restando pequenas margens de flexibilização no contrato bilateral que viria a ser firmado. Ainda mais porque parte dessas cotas nem pode ser objeto de sessão via MCSD. Dentro disso, os estudos realizados pela EFLU até o momento indicaram que a opção por aquisição em chamada pública poderia ser considerada a partir aí do ano de 2023 ou antecipadamente, no caso de eventual redução ou dispensa dessas cotas-partes de energia compulsória. Nesse sentido, gostaríamos de registrar a sugestão de apreciação dessa questão por parte da agência e informar que também esse assunto foi alvo de um ofício enviado à diretoria nos últimos dias, descrevendo toda a situação. Obrigada obrigado pela sustentação procuradoria bom os itens de 1 a quatro tratam de reajuste tarifário é, e, e no, em todos esses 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 itens não foi pedido uma manifestação da procuradoria mas em todos eles a questão é eminentemente técnica de aplicação das, das cláusulas contratuais que tratam do da manutenção do equilíbrio econômico-financeiro do contrato e das disposições regulatórias do pro -red. Sendo assim, a Procuradoria opina pela é, presunção de legitimidade do ato que viesse a ser praticado pela diretoria. Obrigada pela sustentação, Magali. Bom, é, o reajuste tarifário anual da EFLU conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebidos pelos consumidores de 0,89%. Sendo de 5,59% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de menos 2,80% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Para maior detalhamento, eu solicitei uma apresentação técnica da SGT. André. Bom dia a todos. É, então, dando sequência aqui, vamos tratar do reajuste tarifário da EFLU, é, Uruçanga, né? É, mas antes disso, uma contextualização, aqui a gente está tratando hoje de quatro processos de reajuste tarifário de Santa Catarina, sendo é, duas empresas, a e João César, que são integralmente, integralmente supridas pela Selesc, Iguaçu, é, que já adquire energia no ambiente de contratação regulada, e... E também a Cooper Aliança, que também é integralmente suprida, é, no entanto, ela ainda é, sofre interferências aí das regras associadas às permissionárias. Então, ela possui algum desconto ainda sendo considerado nas tarifas de suprimento. É, bom, EFLU está então, é localizada lá no município de Uruçanga. Destacar ainda também que em Santa Catarina, é, além dessa, de cinco concessionárias, as quatro de hoje e a Selesc, temos mais 20 permissionárias que sofrem reajuste, aí, a grande maioria no em final de setembro. E, e isso representa quase 25% da carga de, de processos tarifários aí da, da área, então, dedicadas a, a, ao estado de Santa Catarina. É, voltando aqui à Eflu então, é uma empresa de pequeno, pequeno porte, talvez menor ainda. A gente vai ver a João César, receita anual de 30 milhões e, como apontado pela representante da empresa, uma participação significativa de consumidores livres. Isso é reflexo dos custos de aquisição de energia da empresa. Né? O efeito médio que a gente traz aqui é de 0,89% e a gente vai detalhar à frente, que tem forte impacto dos encargos setoriais, dos custos de aquisição de energia. Aqui, reflexo da tarifa da, da Celesc. E, de outro lado, também aumentos no custo de transporte, o custo de distribuição, a parcela B, e o peso dos componentes financeiros, que tipicamente são positivos. No ano, no ano anterior, foi levemente negativo por algumas questões específicas do processo tarifário anterior. Então, efeito médio de 0,89%, e isso a gente... É, abrindo um grupo de alta e baixa atenção, tem uma diferença grande. Como apontado, a questão dos consumidores livres é o principal motivador, sendo que o grupo A, praticamente todo o grupo A, é de consumidores livres, e eles não sofrem essas reduções é, associadas à, à conta CR e, e o reflexo da redução do custo de aquisição de energia. Por isso, E esses custos, então, se concentram lá no grupo B, propiciando uma redução maior no grupo B. Focando aqui na parcela A, encargos setoriais, então a gente vê o efeito da, quitação, da, da mudança da cota de CDA a uso no, no, ao final do ano passado, que implica no impacto de 1,71%, mas principalmente a queda aqui por conta da antecipação do pagamento da conta CR, que contribui com menos 5,05%. Nos custos de transmissão, essencialmente aqui é o reflexo das tarifas é, de uso do sistema da Celesc foi deliberado aí na semana passada o impacto é de 1,40%. É, quanto aos custos de aquisição de energia também é um reflexo é, das tarifas da Celesc, que sofreu uma redução significativa aí no processo passado reflexo aí é, de algumas melhorias na, no mix de compra de energia da Celesc. Então, o peso do custo de aquisição de energia tem uma redução de menos 2,65%. Esse é o efeito, no efeito médio. A parcela A contribui com menos 4,13%. Do outro lado, a gente tem a parcela B, que ela é atualizada conforme a, a metodologia do termo aditivo, do novo termo aditivo. Então, ela é atualizada pelo IPCA menos o fator X. Aqui a gente demonstra o PCA no, no período de um ano, 3,22%, e o fator X, 2,23%, que é, é significativo aqui para a empresa. É, a variação da parcela B é de 2,06%, e o impacto no reajuste, 0,46%. Quanto aos componentes financeiros, destacar aqui que, por ser suprida, então a empresa não é beneficiará direta da, das conta, da da sistemática da conta conta bandeiras. Então a gente apresenta diretamente aqui os financeiros. Você vê a energia 1,69% de impacto, reflexo essencialmente dos custos de piscofins que não são considerados antecipadamente na cobertura tarifária. Você vê a encargos setoriais associada a as variações entre a cobertura e as obrigações de pagamento da a uso, essencialmente por conta da da Revisão extraordinária lá no, em setembro do ano passado e também da, das novas cotas definidas para o ano 2019. Então, o total de financeiros contribui com 4,14% do impacto. Quanto à evolução da tarifa do B1 residencia, é, residencial, a gente percebe que nos últimos 10 anos, ela tem, principalmente na parte final, aqui nos últimos cinco anos, Descolado do, da evolução do IPCA e do GPM e a gente observa a redução neste ano de R$ reais para R$ 648,12%. Título de informação: a gente apresenta ali embaixo a tarifa da Celesc, que também para o B1 residencial, é R$ reais. Então, quase, são cerca de R$ reais aqui de diferença. É significativo. E, e já é de conhecimento que os principais motivadores, além de custos de distribuição, que são maiores nas empresas pequenas, tipicamente, mas também a questão do, da forma de aquisição de energia, que acaba repassando os custos da Selesc, e também algum cu, o custo de transporte da energia, porque ela está conectada no nível A4 diretamente com a Selesc. isso repre, isso agrega muita é, diferença tarifária entre as tarifas da principal empresa do Estado, com a e João César, enfim, todas essas empresas de pequeno porte. No ranking das tarifas, a, a empresa vai sair de uma segunda posição para uma oitava posição entre as tarifas mais altas do país. É, no Estado de Santa Catarina, a gente tem percebido uma grande é, diferença entre os níveis tarifários. De um lado, a gente vai ter as... As tarifas mais baixas, a primeira e a segunda, são Celesc e Cooper Aliança e do outro lado a gente vai ter João César, Urusanga, é, que são integralmente supridas e não são beneficiárias de outros descontos na tarifa é, do, do lado das mais altas e ainda a Iguaçu que se posiciona um nível intermediário porque ela conseguiu reduzir bastante os custos com a aquisição de energia e, e tem alguma vantagem também nos custos de parcela B. Na composição das tarifas, a gente apresenta aqui, é, a gente pode perceber que o custo de energia, o custo de transmissão, o transporte, representa uma parcela significativa dos custos da empresa, mesmo, mesmo com ela tendo um custo elevado de, de distribuição, que seria o custo que seria para remunerar os ativos e a, e a operação da empresa. Contributos, sempre destacando aqui é o peso do do ICMS Piscofins, que chega a cerca de 28,7%. É, seria isso só quanto ao processo tarifário, quanto à quanto fala da representante da empresa, é, como o diretor-geral, então inclusive, tem acompanhado de certa forma, é, é um trabalho que começou nesse último, último mês, final de julho, de interagir com as empresas de pequeno porte que ainda não não buscar uma alternativa ao suprimento, e é algo que a gente está, inclusive, aprendendo com as, as empresas, uh, algumas dificuldades e, e necessidade de aprimoramentos em regulamentos, como apontado pela, pela representante da empresa, que, no caso específico da Uruçanga, realmente a forma de definição das cotas de energia compulsória implicam dificuldade para ela fazer essa escolha, né? É, mas a gente enxerga que poderia ser feito algum aprimoramento, alguma discussão de norma para tentar melhorar esse cenário e de efetivamente propiciar uma redução dos custos de aquisição de energia. Era isso, senhor. Obrigado. Obrigada, André. Bom, acho que o André passou por todos os pontos, inclusive em relação ao que foi apresentado na sustentação oral. Dessa forma, peço licença para passar direto ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta nos autos do processo 48.500.0029.4 de 2019, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da empresa Força e Luz Uruçanga Limitada, EFLU, a vigorar a partir de 29 de agosto de 2019, que conduza ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores. De 0,89%, sendo 5,59% para os consumidores em alta tensão e menos 2,80% em média para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários da EFLU e homologar em R$ 361.868,15. O valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético, CDE, a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, a EFLU, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. Só pontuar, senhores diretores, que esse processo, a exemplo do próximo que está na pauta do item 2 da João César, aflora um desafio que estamos tendo no setor elétrico. Eu diria que é uma, uma situação que eu, que eu entendo que é insustentável. A gente ter uma concessionária, isso está acontecendo com a Uruçanga e com a João César, no estado de Santa Catarina, com a tarifa muito superior às concessionárias em volta. Então, a principal delas, a Celesc, e as outras pequenas que atuam na, na região, cooperativas. As cooperativas são atendidas por um benefício, né? Tem uma legislação que permite um desconto. Entretanto, a João César e a Uruçanga elas não ganharam porte para ter para ter, é, desenvoltura econômica, exemplo, da Celesc, e também não, não são pequenas o suficiente para fazer jus a, a esse subsídio. Então a gente fica numa situação extremamente desconfortável, em que a, a tarifa dessas em duas empresas, João César vai ser julgada ainda no item 2, mas hoje é R$ 657 reais a, a tarifa do B1 residencial da, da João César, Uruçanga caindo aqui agora de R$ 673 para R$ 600. E 48 a gente está tendo uma redução, mas mesmo assim a magnitude dessas tarifas chega a ser 50% superior às das concessionárias em volta. Imagine que situação: ou seja, você está de um lado da rua lá em e é atendido pela, pela eFlu, do outro lado da rua pela Celeste com uma tarifa 50% menor. A gente precisa dar um tratamento estruturante. Esse tema já está cadastrado aqui na agência. Tivemos debatendo essa questão das audiências públicas no Senado, na Comissão de Infraestrutura. Tivemos numa audiência pública promovida pela Assembleia Estadual de Santa Catarina, lá em Uruçanga, na, na última sexta-feira. E é um tema que a gente está debatendo aqui e vamos ter que arrumar uma. uma um encaminhamento, porque a situação do jeito que está hoje é insustentável, não, não é admissível conviver com um cenário desse. É uma preocupação que temos e estamos empenhando aqui todo o nosso esforço para achar um encaminhamento para essa questão. Em votação? Acompanha a relatora. Também acompanha a relatora. Também acompanha a relatora. Também acompanha a relatora e proclama que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário Anual da tarifa da empresa Força e Luz Uruçanga, a vigorar a partir de 29 de agosto de 19, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 0,89%, sendo 5,59% para os consumidores de alta tensão e menos 2,80% para os consumidores em baixa tensão. E demais itens conforme o dispositivo de voto da relatora. Item dois da pauta, processo 48.500.002099. 2019-98. Assunto: Reajuste tarifário anual de 2019 da empresa Forci Luz João César Limitada. A vigorar a partir de 29 de agosto de 2019. Diretora relatora: Elisa Basso Silva. A João César é concessionária do serviço público de distribuição de energia elétrica e atende cerca de 3,7 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual. Da ordem de R$ 9 milhões. De reais. Em 21 de agosto de 2018, foi aprovado o reajuste tarifário da João César, conforme resolução homologatória 2.441 de 2018, por meio da qual as tarifas foram, em média, reajustadas em 8,66%. Em 16 de agosto de 2019, a Superintendência de Gestão Tarifária SGT, por meio da nota técnica 160, Consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual RTA da João César de 2019. Em 21 de agosto de 2019, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores as planilhas de cálculo, conforme dispõe a Resolução Normativa 652 de 17 de março de 2015. Em 6 de maio de 2019, por sorteio, fui designada a relatora do processo. É o relatório. A procuradoria já se manifestou de todos os itens de reajuste. Ah, então, perfeito. O reajuste tarifário anual da João César conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de menos 1,61%, sendo de 4,49% em média para os consumidores conectados na alta tensão. E de menos 2,86% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Para maior detalhamento, eu pedi uma apresentação técnica da SGT. Bom dia. Uhum. Vamos tratar agora do resultado obtido no processo tarifário da João César, agora de 2019. Tal como o André falou anteriormente, também fizemos uma reunião técnica com a empresa para definirmos a respeito da nova modalidade de compra de energia e esses cálculos ainda estão em estudo. A área de concessão da João César ela é equivalente ao município de Siderópolis, no estado de Santa Catarina, município este que tem por volta de 13 mil habitantes. E é considerada a menor concessão de distribuição do Brasil. É, no caso do mercado de energia elétrica são 3.700 unidades consumidoras das quais 3.200 residencial sendo que 6,8% energia de baixa renda é, cabe pontuar também que 24,9% são de consumidores livres basicamente todos é, basicamente não todos são em A4 sendo a maior porcentagem dentro do A4 e a sua receita anual ela gera em torno de 9 milhões de reais, conforme é, falado pela diretora Elisa, o efeito médio é em menos 1,61%. E esse é, efeito médio ele é decorrente né, da do cálculo dos itens de custo, que compõem a receita requerida, mais os componentes financeiros, que são apurados no processo tarifário e que precisam ser compensados nos próximos 12 meses. Esses itens é, foram negativos é, com os itens em cargos setoriais, em menos 2,89, o custo de aquisição de energia em menos 3,35, e como é, também já... Falado nesta reunião, a João César é suprida, integralmente suprida pela SELESC. Esses cálculos já estão é, compondo com nova tarifa de suprimento que a Celesc teve aprovada neste ano de 2019. Além disso, também tem como negativo o efeito da retirada dos financeiros do ano de 2018. Esses é, custos negativos foram compensados pelos custos, é, os custos positivos da transmissão, em 1,30%, nos custos de distribuição, em 0,87%, e a entrada positiva dos componentes financeiros desse ano, em 3,60%. Tudo isso totalizando um efeito médio consumidor em menos 1,61%. Se separarmos em alta e baixa tensão, esse efeito médio, nós temos que o grupo A tem, é, variou em 4,49% e o grupo B em menos 2,86%. Da mesma forma como o André falou da uruçanga. Essa, essa diferença ela tem um impacto do, dos consumidores livres em A4 e também aqui a variação de custos dos é, dos encargos setoriais e do custo de energia apesar de ser negativos eles são é, percebidos basicamente pelo grupo B detalhando é, agora cada item é, nós temos os encargos setoriais é, em menos 4,18%, nós temos a CDE conta S.R., fruto do pagamento antecipado desta conta, e a, C a CDE a uso é, em 1,08%, fruto das cotas já é, definidas para 2019, impactando no reajuste em menos 2,89%. Para os custos de compra de energia, é, o contrato bilateral com a Selesc é, ela está em menos 3,36, dado que a Celeste, em seu processo tarifário de 2019, é, reduziu os, tu, os custos, é, o, o valor da energia de suprimento. Mas se incluirmos também ainda o PROINFA, o impacto no reajuste vai a menos 3,35%. Em relação à parcela B... Como a João César, ela assinou o termo aditivo de renovação do contrato de concessão. É, ela está sujeita à metodologia que consta nesse novo contrato, em que a parcela B é corrigida do IPCA menos o fator X. O IPCA apurado foi 3,22%, e o fator X, a soma dos seus três componentes. PDT e Q está em 0,19. Isso propiciou uma atualização da parcela B em 3,3%. E o impacto no reajuste em 0,87%. Aos, aos componentes financeiros, cabe é, destacar que a João César, por ser suprida, ela não sofre diretamente o impacto da da sistemática de bandeiras, contudo, é, o risco hidrológico associado e a variação dos é, efeitos de curto prazo, eles são refletivos na tarifa de suprimento da Selesc. Né? Então, cabe a, a, a apontar que a CVA é Energia em 2,12% e a CVA... Em cargos setoriais em 1,86%. Somando a todos os outros itens com menor impacto, nós temos os componentes financeiros em 3,60%. Passando, passando agora a passando tratar da evolução das tarifas residencial B1. A João César, apesar de ter algum momento ela ter ultrapassado o GPM PCA,

É, em relação ao ranking das tarifas, como já falado pelo André no processo anterior, a João César ocupa um dos primeiros das primeiras colocações, estando hoje em R$ 657,51, ocupando a quinta posição. Com a aprovação desse processo tarifário, é, como estamos apresentando, ela passa à nona posição com a tarifa a R$ 639,05. É, por fim a, é, vamos, é, vamos dividir como a composição da tarifa é é, está se apresentando sem os tributos e novamente como a Uruçanga, é, cabe destacar o custo de energia e o custo de transmissão cuja energia está em 41,2 o custo de transmissão em 16%. Esses dois são frutos das tarifas oriundas da Selesc, e compõem nesse quadro 57,2%. Se incluirmos os tributos esses custos de os tributos de 28,9%. Incluindo ICMS, PIS e COFINS, é, o custo de energia passa a 29,3% e o custo é, da transmissão em 11,4%, totalizando 40,7%. Eram esses resultados que eu tinha para trazer. Estamos à disposição para qualquer dúvida. Obrigada. Obrigada, Cristiane. É, a apresentação abordou todos os aspectos desse reajuste, então peço licença para passar direto ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta nos autos do processo 48500002099 de 2019, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da empresa Força e Luz João César li, Limitada João César a vigorar a partir de 29 de agosto de 2019 que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 1,61% sendo 4,49% para consumidores em alta tensão e menos 2,86% para os consumidores em baixa tensão Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUGE e as tarifas de energia elétrica TE, aplicáveis aos consumidores e usuários da João César, e homologar em R$ 36.844,45 o valor mensal de recursos da Conta de Desenvolvimento Energético, CDE, a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, a João César. De modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão? Em votação. Acompanho a relatora. Desculpe. Eu também acompanho a relatora e proponho que a diretoria da ANEL decidiu, por unanimidade, aprovar, homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas de. A empresa Força e Luz João César Limitada João César a vigorar a partir de 29 de agosto de 2019, que conduzirá o efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 1,61%, sendo 4.49% para os consumidores conectados em alta tensão e menos 2.86% para os consumidores conectados em baixa tensão fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários da João César. Homologar em R$ 36.844,45 o valor mensal de recursos da Conta de Desenvolvimento Energético CDE a ser repassada pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica CCEE a João César, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Senhor secretário, por favor, próximo item. Item 3 da pauta. Processo 48.500, 0021.00-2019-84. Assunto: reajuste tarifário anual de 2019, da Iguaçu, distribuidora de energia elétrica limitada, a vigorar a partir de 29 de agosto de 2019. Diretora-relatora, Elisa Basso Silva. A Iguaçu Distribuidora de Energia Elétrica e Energia é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende cerca de 36 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 102 milhões de reais. No reajuste tarifário de 2018 da IEnergia, seus consumidores tiveram as tarifas reajustadas, em média, 12,29%. Conforme resolução homologatória 2.445 de 2018. Em 15 de agosto de 2019, a Superintendência de Gestão Tarifária SGT, por meio da nota técnica 159, consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual de 2019. Em 16 de agosto de 2019, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores as planilhas de cálculo do reajuste. Conforme dispõe a Resolução Normativa 652 de 2015. É o relatório. Como a Procuradoria já se manifestou, é, pode seguir. A... O reajuste tarifário anual da I Energia conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 2,34%, sendo de 5,48% em média para os consumidores conectados na alta tensão. E de 0,77% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Para maior detalhamento, eu chamei uma apresentação técnica da SGT. Bom dia a todos. Dando continuidade aqui às apresentações dos processos tarifários a serem deliberados. No dia de hoje, vamos apresentar o resultado do reajuste tarifário de 2019 da Iguaçu Energia. A Iguaçu é uma concessionária do interior de Santa Catarina, atende integralmente seis municípios, dos quais o maior é o município de Chancheré, são 36,4 mil unidades consumidoras, possui uma baixa representatividade de consumidores, baixa renda entre os consumidores residenciais. 13,6% do mercado é composto por consumidores livres e a receita anual no último ano tarifário foi de 102 milhões de reais. Só para contextualizar um pouco, como o André já disse na primeira apresentação, a Iguaçu Energia também é uma concessionária que de certa forma é afetada pelas tarifas da Celesc, ela não é suprida pela Celesc, mas ela está conectada à rede de distribuição da Celesc. Então, tem um contrato de uso de sistema de distribuição celebrado com a Celesc. O efeito médio calculado para o reajuste tarifário de 2019 da energia foi de 2,34%, composto os itens de custo que levaram a esse efeito foram os encargos setoriais, com uma variação negativa de 3,66%, sobretudo pela redução da CDE Decreta e a CDE contra CR. Houve um aumento dos custos de transmissão pelo custo de celebrado com a Celesc, uma pequena variação positiva nos custos de compra de energia, o custo de distribuição também subiu levemente, os componentes financeiros levaram a um aumento de 5,59%. O efeito da retirada dos componentes financeiros estabelecidos no processo anterior levou a uma redução de 4,01%, por fim, o efeito final. Somando todos esses componentes foi de 2,34%. Na tabela à direita vemos o efeito aberto entre o grupo A e o B. Nota-se que o efeito do grupo B é menor do que o do grupo A, basicamente porque ele é mais sensível às reduções da CDE, decreta CDE, conta CR nos encargos setoriais. Como já foi dito, o os principais movimentos dentro do encargo dentro dos encargos setoriais foram o aumento da CDE uso pela cota de 2019 estabelecida pela resolução 2510 a, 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 o fim do recolhimento da CDE decreto em março de 2019 e a antecipação da quitação da CDE conta CR para setembro de 2019 o impacto agregado de todos os encargos setoriais levou a uma redução de 3,66 no reajuste tarifário. Em relação à transmissão, os custos de transmissão destacam-se é, o, o uso de sistema de distribuição com a Celesc, que levou a uma variação positiva de 2,86. Além desse, dessa tarifa do contrato de uso de distribuição com a Celesc ter subido, Houve uma recontratação de mutante que levou a, a essa subida nas, no, no uso do sistema de distribuição. impacto total dos custos de transição no reajuste foi de 2,92%. Em relação ao custo de compra de energia, destaca-se a subida do contrato bilateral com a Focus Energia é um contrato que ele é vinculado à variação do IPCA A subida desse contrato levou a um impacto de 0,95% no reajuste. Sendo que o total do, dos contratos é, agregados levaram ao impacto de 0,74% no reajuste. A parcela B ela é atualizada pelo IPCA menos o fator X, além disso, são observadas as receitas de, de excedentes reativos, ultrapassagem de demanda e outras receitas. Portanto, a variação da parcela B foi de 3,70% no período levando a um impacto no reajuste de 0,75%. Em relação aos componentes financeiros, os itens de custo observados nas bandeiras tarifárias levariam a um impacto de 4,24% nas tarifas da E-Energia, capitaneados aí pela variação do risco hidrológico das usinas repactuadas, usinas cotistas e custos hidrológicos da usina de Itaipu. É, a a Energia não possui é, contrato, de, é, contrato por disponibilidade. Quando as, é, acrescentamos as receitas de bandeira tarifária e previsão de risco hidrológico concedidas no último processo tarifário, esses custos descem para 0,33%. E quando acrescentamos os financeiros, os demais financeiros não observados na sistemática de apuração da bandeira tarifária, o total de componentes financeiros a ser homologado nesse processo tarifário leva a um efeito de 5,59%. Lembrando que, dentre esses financeiros, está a previsão de risco hidrológico para o período subsequente, portanto, não é um custo que foi incorrido pelo concessionário, e sim uma previsão para o próximo um colchão tarifário para o próximo ano. A evolução das tarifas B1 residenciais da, da Iguaçu. A gente percebe aí nos últimos 10 anos que, na maioria do tempo, ela se encontra abaixo da variação do IGPM do IPCA. Esse ano houve uma pequena redução aí de cerca de 0,8% na tarifa, passando de 514,60% para 510,62%. No acumulado do período, essa variação foi de 52,11%, sendo que o GPM variou 83,18% e o IPCA 75,65%. A Iguaçu é, ocupa a 45a posição no ranking. Não houve alteração na posição do ranking dela do ano passado para esse. Portanto, ainda é uma das tarifas mais baratas do país. E esse último slide apresenta a composição dos custos sem contributos. Do lado esquerdo, sem tributos, que é a distribuição de custos da tarifa homologada pela ANEL. Nota-se ali que o custo de distribuição representa 21% dos custos totais. Portanto, apesar de ser uma concessionária de pequeno porte, ela apresenta uma baixa representatividade dos custos de distribuição. O gráfico de pizza à direita apresenta o custo final cobrado na conta do consumidor, levando aí a uma representatividade dos tributos de cerca de 26%. É isso. Bom dia. Obrigada, Otávio. Bom, o Otávio passou por todos os aspectos aqui. Do reajuste, então passo direto ao dispositivo de voto. Diante do exposto e o que consta nos autos do processo 48.500.0021.00, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da I-Energia a vigorar a partir de 29 de agosto de 2019 que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 2,34%, sendo 5,48 para os consumidores em alta tensão e 0,77 para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição TUG e as tarifas de energia elétrica (TE) aplicáveis aos consumidores e usuários da Energia. E homologar em R$ 911.659,98 o valor mensal de recursos da Conta de Desenvolvimento Energético, CDE, a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica aí Energia, de modo a custear os subsídios retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. Em votação. Acompanha a relatora. Também voto com a relatora. Eu também acompanho a proposta de voto da relatora e proclamo que a diretoria da ANEL decidiu, por unanimidade dos diretores presentes, aprovar a emissão de resolução homologatória eh, referente ao índice de reajuste tarifário anual das tarifas da IE Energia Iguaçu, Distribuidora de Energia Elétrica Limitada, conforme itens do dispositivo proferido pela diretora relatora. Próximo item. Item 4 da pauta, processo 48.500.002109, traço 95. Assunto. Reajuste tarifário anual de 2019 da cooperativa Aliança. Cooper Aliança a vigorar a partir de 29 de agosto de 2019. Diretor relator, Rodrigo Limpe Nascimento. A Cooper Aliança é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende cerca de 38 mil unidades consumidoras. Cujo consumo representa faturamento anual da ordem de R$ 81 milhões. De reais. Conforme consta da Resolução 2.440, o reajuste da Cooper Aliança representou, em média, uma variação das tarifas homologadas em 2017 de 14,38%. Em 6 de maio de 2019, mediante sorteio antecipado, o processo de reajuste anual de 2019 foi a mim distribuído. A SGT, pela nota técnica 164, consolidou o cálculo do reajuste de 2019 da Cooper Aliança. No dia 23 de agosto, a SGT encaminhou, via correspondência eletrônica, ao Conselho de Consumidores da Cooper Aliança as planilhas finais de cálculo do reajuste de 2019, conforme dispõe a resolução normativa 652, que aprovou a revisão dos submódulos 3.1, 8.2 e 10.2. Por fim, verificou-se que não constam inadimplências registradas em nome da Cooper Aliança, relativa às obrigações intracetoriais. É o um relatório, como a Procuradoria já se manifestou, passando ao voto, assim como nos reajustes anteriores, solicitamos também a apresentação técnica da SGT, que o especialista Leonardo vai fazer. Bom dia a todos. Em nome da SGT, eu vou fazer a apresentação do os cálculos referentes ao reajuste tarifário de 2019 da Copel Aliança. É, a Copel Aliança também é uma concessionária pequena, né, Ela atende dois municípios no estado de Santa Catarina, com a população total de 70 mil habitantes. São 38,4 mil unidades consumidoras, das quais 1.290 são residenciais de baixa renda, 31.427 residenciais não baixa renda. 2.772 unidades comerciais e industriais e 2.687 unidades rurais. Então, a representatividade do mercado de baixa renda é relativamente pequena. O mercado livre da concessionária é da ordem de 40 gigavatios hora ano, que representa aproximadamente 18,7 do mercado total da concessionária. E a receita anual é da ordem de 81,4 milhões de reais. Então, aqui nesse slide a gente apresenta de pronto o efeito na última barra do gráfico, o efeito para o consumidor, que é de 10%. Né? Os três primeiros itens do gráfico representam os itens de parcelar, encargos, transmissão e energia, que variaram de tal forma que o efeito tarifário do, de cada um foi. Menos 3,77, 0,36% e menos 1,53%. Na sequência, tem os custos relacionados à parcela B, distribuição, que variaram de forma que o efeito foi 0,46%. Em seguida, tem os componentes financeiros a serem observados no próximo ano, 4,11%. E tendo em vista que esses componentes permanecem na tarifa por um ano, eles naturalmente são retirados no ano seguinte. E uh, isso explica aquela outra barra ali, a retirada dos financeiros anteriores. Né? No caso, o, no processo tarifário anterior, havia uns componentes financeiros eh, negativos e a retirada daqueles componentes financeiros é que provoca aquele efeito de 10,36%. Então, o efeito para os diferentes grupos tarifários não é exatamente o mesmo. Para o grupo B, o efeito deverá ser de 9,89%, enquanto que para os consumidores de alta tensão do grupo A, o efeito deverá ser de 10,17%. A gente começa é, alterando um pouco a ordem, normalmente a gente começa dos, dos encargos setoriais, mas aqui eu vou passar para os custos de energia, que é o que explica o efeito de exatamente 10% para o consumidor. Né? Então, a Cooper Aliança é integralmente su, suprida pela celesc e possui desconto na tarifa de energia estabelecida lá na. Lei 13.360 de 2016. Né? E conforme consta do submódulo 8,5 do PRORET, esses descontos é, então estabelecidos na tarifa, eles têm sido retirados a cada processo tarifário, observando o um limite de impacto de 10%. Então, é, essa tabela indica os custos de aquisição de energia da Copra Aliança, né, ou contra ela integralmente subida pela Selesc. No processo tarifário de 2018, a gente tinha uma tarifa de suprimento de R$ 166,33, né, que é Que aplicação da tarifa é, cheia da Selesc, que era de R$ 283,59, e um desconto de 41,35%. No processo atual, para o processo atual, a tarifa da Selesc reduziu né, para R$ 262,00 e a gente calculou aquele índice de novo componente de desconto que passa a ser de 38,8%. Então esse percentual é o que implica um efeito da tarifa de energia de menos 1,53%. Percentual este que, somado às variações dos demais itens na, da energia, resulta no percentual de efeito para os consumidores, de exatamente 10%. É, a gente passa agora para os encargos setoriais. Os encargos que mais impactam é, no efeito consumidor é a CDE-uso, decorrente da aplicação dos montantes, dos, dos valores é, estabelecidos na, na Resolução 2510 de 2018. E a CDE contra a CR, né? E aqui a gente está considerando um, a cobertura de aproximadamente um 12 avos do que foi estabelecido no processo anterior. A soma dos efeitos de todos os encargos setoriais resulta ali no impacto em menos 3,77%. Custo de transmissão. Ela também é o único custo de transmissão que ela tem é o uso de sistema de distribuição com a Celesc. É, não houve variações significativas no período, né? os custos passaram de 11,96 milhões para 12,24 12 milhões e o impacto no processo de 0,36%. A gente passa agora para a parcela B. É, como ela tem um contrato novo, de assinou o termo aditivo, é, o índice de inflacionário aplicado à parcela B é o IPCA. E aqui também a gente, por ser contrato novo, leva em conta também os, os, as receitas que a concessionária tem, com ultrapassagem de demanda, excedente de reativos e outras receitas. Então a gente tinha uma parcela B no ano anterior de 22,34 milhões, recompondo o, as outras receitas obtidas pela concessionária, a gente passa 23,6 milhões, aplica-se a esse montante. O percentual de PCA, 3,22%, subtrai o fator X, 1,23%, recompõe a receita de obtida pela concessionária no período de referência e chega no percentual de 22, uh, o valor final de 22,7 milhões de reais a parcela B. então né? a variação total da parcela B foi de 1,7% e o efeito disso no reajuste é de 0,46%. Na sequência a gente passa agora para os componentes financeiros, como ela é suprida, não é, verifica aqueles efeitos dos componentes verificados pela conta bandeira, observados pela conta bandeiras, né? então é, a CVA dela é simplificada. A gente primeiro item de maior impacto é a CVA energia, decorrente, assim como a André explicou, a recuperação do PIS e COFINS, né? Esses tributos não estão na tarifa de suprimento da SELESC e um outro, efeito, um outro item de destaque aqui é a CVA em cargo, né? Decorrente da aplicação do novamente da resolução 2510. Então, como ela essa resolução foi homologada no final do ano passado, pouco depois do reajuste de 2018, tem um efeito grande aí na CVA. Aqui é o gráfico de evolução das tarifas, é, destaca que a partir da, da revisão de 2017 houve uma redução significativa das tarifas porque a partir desse momento ela passou a ter percebeu o desconto na, da energia e sendo que no período total de 10 anos né, a tarifa B1 teve uma evolução de 41.03%, um percentual inferior aos índices inflacionários. No ranking de tarifas, a Cooper Aliança hoje é a concessionária com o menor nível tarifário de todos e com um reajuste é, atual, a sua tarifa passa de 428,57 para 467,6 e permanece na, última, posi na é, última posição do ranking de tarifas. Com relação à composição das tarifas, tem-se que é, a energia representa cerca de 40, 39% do total de custos da concessionária e a distribuição 29,2%, sendo que essa parte correspondente à energia tende a se aumentar nos próximos anos com a natural retirada dos descontos no do suprimento. Quando se considera os tributos, esses representam cerca de 22,7%, que é um percentual relativamente baixo quando comparado às demais concessionárias. Né? Então, com isso, eu concluo a apresentação e passo a palavra ao diretor Rodrigo. Obrigado. Muito obrigado, Leonardo. Esse processo tem a particularidade, assim como os, os anteriores, de serem cooperativas. Essa, que apesar de cooperativa, é uma concessionária, que por comando legal teve o. O mesmo tratamento das demais cooperativas enquadradas como permissionárias, ou seja, o desconto na compra de energia, que até esse reajuste de hoje é de 41%, e a regulamentação é, prevê a redução desses descontos, limitando o impacto tarifário a 10%, que é exatamente o que ocorreu agora. Se não houvesse redução de descontos, a, o impacto tarifário seria da ordem de 8%, aí retira-se o desconto até atingir o limite de 10%. Ao desconto, na compra da energia, cai de 41% para 38% e limita em 10% o impacto tarifário. Só esse esclarecimento, achei importante fazer, mas os demais pontos o Leonardo apresentou de forma bem detalhada. Também passo direto ao dispositivo. Diante do exposto que consta no processo, voto pela emissão de resolução homologatória a fim de homologar o reajuste tarifário anual das tarifas da Cooper Aliança, a vigorar a partir de 29 de agosto de 2019, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 10%, sendo 10,17% para os consumidores em alta tensão e 9,89% para os consumidores em baixa tensão. Fixar a TUG e a TE aplicáveis aos consumidores e usuários da Cooper Aliança e homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela CCE à Cooper Aliança, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. Em votação. Acompanho o relator. Acompanho o relator. Eu também acompanho a proposta de voto do relator e proclamo que a diretoria da ANEL decidiu, por unanimidade dos diretores presentes, homologar o reajuste tarifário anual das tarifas da Cooper Aliança, Cooperativa Aliança a vigorar a partir de 29 de agosto de 2019, que conduzirá ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 10%, sendo 10,17% para os consumidores conectados em alta tensão e 9,89% para os consumidores conectados em baixa tensão. E demais itens conforme proferidos pelo diretor-relator. Senhor secretário, próximo item. Item 5 da pauta. Processo. 48.500.0027.94 2018. Traço 79. Assunto: resultado da audiência pública número 58-2018. Instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a elaboração do submódulo 12.2 dos procedimentos de regulação tarifária PRORET, referente ao processo de reajuste da receita anual da geração rag das usinas hidrelétricas em regime de cotas nos termos da lei n número 12783/2013. Diretor relator Sandoval de Araújo Feitosa Neto. A medida provisória 579 de 11 de nove de 11 de setembro de 2012 Posteriormente convertida na Lei 12.783, de 2013, estabeleceu as condições para a prorrogação das concessões de geração de energia elétrica no regime de cotas de garantia física de energia e de potência. A Lei 12.783 determinou ainda que as condições que as concessões não prorrogadas deveriam ser licitadas, cabendo à concessionária anterior à responsabilidade pela prestação do serviço de geração após vencimento do prazo da concessão, até a assunção da nova concessionária, observado as condições previstas na referida lei. O Ministério de Estado de Minas e Energia estabeleceu por meio da portaria 117 de 2013 as condições para a prestação temporária do serviço de geração de energia elétrica em regime de cotas de usinas hidrelétricas com concessões vencidas. Na Agenda Regulatória AR 2018-2019 da ANEL, que foi aprovada por meio da portaria 4821 de 17, foi prevista a atividade de elaboração do submódulo 12.2 do PRORET visando regulamentar os procedimentos para o reajuste da RAG, enquanto que a portaria 5571 de 2019, que estabeleceu a agenda, que foi estabelecida na agenda regulatória para o biênio 2019-2020, fixou o prazo de encerramento do processo de regulamentação para o segundo semestre de 2019. Em 29 de outubro de 2018, o processo foi a mim distribuído. Por ocasião da 47ª reunião pública ordinária da Diretoria da Anel, ocorrida em 18 de dezembro de 2018, foi aprovada a abertura da audiência pública 58 de 2018 por intercâmbio documental no período de 20 de dezembro a de 18 a 4 de fevereiro de 2019 para colher subsídios para a elaboração da regulamentação ora em discussão. Por meio da nota técnica 91 de 2019 da SGT de 15 de maio e do relatório de análise de impacto regulatório 2 de 2019 anexa à referida nota técnica, a SGT propôs os critérios e procedimentos para regulamentar o processo de reajuste da RAG das usinas cotistas. É o que se tem a relatar, procuradoria. Bom, não houve um pedido de parecer no âmbito dessa audiência pública, mas pelo que a gente pode é de uma à primeira vista verificar que não há uma questão jurídica propriamente dita assim enfrentada pela procuradoria. A questão aqui é eminentemente técnica e regulatória. Então, assim, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que viesse praticado pela diretoria. Bem. Inicialmente, cumpre esclarecer, conforme destacado no voto, que propôs a instalação da audiência pública 58 de 18, que não é cabível a proposição de alternativas para a formação das receitas das usinas cotistas. Foi discutido apenas definir como serão aplicadas as diretrizes já existentes e os tratamentos específicos, de forma a uniformizar a aplicação dos comandos legais, contratuais e normativos já existentes. O detalhamento da proposta é, que vai ser submetida à aprovação do colegiado vai ser abordado em apresentação técnica a ser proferida pela SGT. E será feita pelo especialista em regulação, André. Bom dia, senhores diretores, a todos que nos acompanham. Eu vou fazer uma apresentação sobre os principais aspectos do resultado da audiência pública no 58 de 2018, que trata da regulamentação do submódulo 12.2 dos procedimentos de regulação tarifária, o PRORET, que por sua vez. Trata da regulamentação dos procedimentos de reajuste da Receita Anual Geração, a RAG, das usinas cotistas. Ah, hoje, no regime de cotas, nós temos 69 usinas, sendo que nós temos um grupo de usinas com concessões que foram prorrogadas e um outro grupo de usina cujas concessões foram licitadas por meio dos leilões realizados em 2014, 2015, 2017. E os procedimentos de reajuste da RAG dessas usinas tem como referência. Os, os contratos de concessão que trazem a composição da RAG e as diretrizes gerais para o, o reajuste. Nós temos, podemos, narrar no regime de cotas também, a situação de usinas na condição de prestação temporária, que é aquela situação em que a concessão não foi prorrogada e o Ministério de Minas e Energia então faz a designação para que o antigo concessionário continue operando a usina até que o novo concessionário vencedor da licitação assuma essa usina. Nesse, nesse momento, então, a operação também ela é alocada no regime de cotes E para esse caso, os procedimentos de ajuste da RAG têm como referência a portaria 117/2013 do Ministério de Minas e Energia, que traz as condições em que essa prestação temporária deve ser executada. E no processo de reajuste da RAG, nós podemos agrupar as usinas em dois grupos. Um grupo formado pelas usinas concessões prorrogadas, na condição de prestação temporária, e a usina Três Irmãos, que foi licitada em 2014. Então, na nos contratos dessas usinas e na portaria 117 do Ministério, traz essa, essa formulação da RAG, que apresenta a composição que a RAG dessas usinas deve ter, em que nós, ela é formada por uma parcela chamada de GAG, que é o Custo da Gestão dos Ativos de Geração, e essa parcela, o contrato prevê que ela deve ser reajustada pelo IVI, que é um índice de variação da inflação, que tem como referência o IPCA, mais um fator X. Esse fator X que busca capturar os ganhos de produtividade, ele é definido lá no processo de revisão e não é o nosso foco aqui nessa audiência pública. Então okay, o que é importante destacar é que essa parcela de GAG, ela é composta por quatro parcelas: a GAG OM destinado à cobertura dos custos operacionais, a GAG melhorias destinado à cobertura dos investimentos em melhorias. GAG Ampliação e o CAIM, que é destinado à cobertura dos investimentos dos investimentos em bem não reversíveis. Então, o que o contrato estabelece é que essas parcelas sejam reajustadas pelo IVI, e aqui o ProRET então, traz esse detalhamento de como deve ser feito esse procedimento, em que o, o IVI índice de variação de inflação ele vai ser calculado o número índice do IPCA de junho do ano do cálculo, dividido pelo número índice de junho do ano anterior. Ao cálculo, sendo que esse número índice ele é divulgado pelo IBGE. Ao fazer esse cálculo, é obtido então a inflação acumulada de 12 meses e então as parcelas de GAG devem ser multiplicadas por esse IVI para que se obtenham os valores reajustados. Os contratos também prevêem que deve ser dado cobertura para os custos de transporte, sendo que nós temos as usinas que são conectadas à redistribuição que recebe então o encargo de, uso de sistema de distribuição usinas conectadas à rede básica que recebe os encargos de uso de sistema de transmissão e a cobertura de conexão no caso dos aqui os contratos também não prevê nenhum detalhamento de como deve ser feito esse cálculo e aqui no ProRet, então a proposta ela tem como base aqueles procedimentos que já têm sido adotados de 2013 em que o encargo de um sistema de distribuição, ele é obtido a partir da multiplicação dos montantes contratados pelos geradores, junto à distribuidora, vezes a tarifa que é homologada pela ANEL nos processos tarifários das distribuidoras. No caso das, dos geradores que conectam à rede básica, nós temos o encargo de um sistema de transmissão, o EUST, que, é, que vai ser obtido por meio da multiplicação do montante contratado vezes a tarifa de um sistema de transmissão que é homologado nos processos tarifários das transmissoras. E os encargos de conexão das geradoras conectadas à rede básica é obtida a partir dos valores que são definidos no processo da RAP. Então, então, tanto as passagens de GAG quanto a cobertura de transporte, é, o que se propõe é a aplicação daqueles procedimentos que já têm sido adotados pela agência desde 2013. E na formulação da RAG, nós temos também a parcela de ajuste por indisponibilidade apurada, que é a JI, que é uma medida do padrão de qualidade das usinas, e essa, e o cálculo dessa parcela já está regulamentado pela ANEL por meio da Resolução Normativa 541 de 2013. E por fim, nós temos encargos setoriais, taxa de fiscalização e PID, que também já estão regulamentados por meio dos submódulos 5.5 e 5.6. E no processo de ajuste da RAG, nós temos um outro grupo de usinas que tiveram as concessões licitadas a partir de 2015. O que a RAG dessas usinas tem de diferente? É que a GAG ela é composta por uma única parcela e aqui no processo licitatório é incorporada a passagem de RBO, retorno da bonificação pela OTORGA. E o contrato estabelece, os contratos estabelecem que essas duas parcelas, GAG e RBO, sejam reajustadas pelo IVI, índice de variação da inflação, com referência ao IPCA. Então, aqui o Projeto faz o detalhamento de como deve ser esse cálculo, em que o, o IVI vai ser o número índice do IPCA de junho do ano do cálculo, divulgado pelo IBGE. Dividido pelo número índice de junho do ano anterior cálculo, para que se obtenha a inflação acumulada de 12 meses, que irá multiplicar essas parcelas para que se obtenha a HGRBO reajustada. O resto da composição da RAG segue o mesmo procedimento do grupo anterior, em que nós temos a, é, a composição para a cobertura dos custos de transporte, em que se considera os montantes contratados vezes as tarifas homologadas pela ANEL e nos encargos de conexão, considera os valores definidos no processo da receita anual permitida e as outras duas parcelas de ajuste por indisponibilidade, a JI, e os encargos setoriais que já estão regulamentados pela agência. O que o, o a propósito que o Projet traz de novidade é a aplicação de uma parcela de ajuste a ser adicionada à RAG, que na verdade essa parcela de ajuste, ela tem como foco é, uma denominação para aqueles financeiros que eventualmente sejam apurados em ciclos anteriores como oriundos de recursos administrativos. Então, no caso de recursos administrativos que sejam acatados, ele vira um financeiro que é incorporado na RAG no processo subsequente e essa passada de ajuste, então, é, vem disciplinar a incorporação desse, desses possíveis financeiros. E um outro ponto que não é detalhado nos contratos nem na portaria do, do Ministério é no caso de RAG inicial. O que nós chamamos aqui de RAG inicial é para aquela condição em que temos uma usina que é alocada no regime de cotas na condição de prestação temporária ou a, ou a usina é licitada e, ao assumir o novo funcionário, entra em vigor a RAG calculada com base no processo licitatório. Então, nesse caso, é, é feito um cálculo da RAG inicial, que é uma RAG proporcional entre que vai cobrir o período da entrada em vigência dessa nova usina até 30 de junho subsequente, sendo que a partir de julho é, o cálculo da HAG dessas usinas vai ser junto com as demais com o cálculo da HAG das demais usinas. E aqui a prestação temporada a proposta que tem como referência o mês de julho. O que é importante destacar é que lá na portaria do Ministério e nos, e nos contratos de concessão está é, previsto que deve ser observado um período de carência de 12 meses para reajuste da parcela da RAG. Então, as parcelas de GAG e RBO, então, no primeiro reajuste, elas não sofrem a correção monetária. Contudo, a, a cobertura dos encargos de uso, sistema de transmissão, distribuição e conexão elas devem ser calculadas no primeiro reajuste, porque no momento que se calcula a RAG inicial, não se tem tarifas homologadas a vigorar a partir de julho. Então, não é possível fazer um cálculo além de 30 de junho. Aqui também há a proposta de aplicação de um critério de rateio no cálculo da RAG inicial, porque já houve divergência no passado sobre empresas solicitando os procedimentos diferentes. Então, aqui, no cálculo da RAG inicial, se utiliza como referência parâmetros que são definidos por um período de 12 meses, então a necessidade de fazer essa proporcionalidade. Então, que se aplique o critério de rateio apenas no primeiro mês de vigência e nos demais meses de vigência da RAG inicial, esse valor seja integral. E nós temos dois é, propostas sobre os comandos referentes aos encargos setoriais de taxa de fiscalização e o PD, conforme já tem sido adotado pela agência nos processos anteriores. No caso da, da prestação temporária, quando uma nova usina é alocada no regime de cotas, se calcula a RAG inicial e a taxa de fiscalização incidente sobre essa RAG é, inicial ela tem sido apurada e aplicada no processo subsequente. Então, aqui a proposta é que se continue esse procedimento. E no caso de usinas que já estão no regime de cotas, na condição de prestação temporária, essa usina é licitada, é, a RAG dessa usina, ao ser licitada, ela tende a ser maior do que a RAG definida para o período de prestação temporária, porque entra parcelas como a RBO, que não existe na, na condição de prestação temporária. Então, por exemplo, aqui uma usina, ela está no regime de cotas, é definida a RAG para os 12 meses, mas ela foi licitada, e o novo funcionário assume a usina, por exemplo, em novembro. Então, a RAG, a, após a licitação, tende a ser maior, até porque tem, por exemplo, a passagem de RBO, e essa, na RAG temporária já está aplicados encargos setoriais. Então, a proposta é que essa parcela da RAG que aumenta em função da RAG calculada com os parâmetros do leilão, a taxa de fiscalização e o PD incidentes sobre essa parcela que foi majorada, seja apurada e aplicada no processo subsequente da RAG, que é um, processo, que é um procedimento que a ANEL adotou nos leilões de 2015 e 2017. E aqui é importante fazer um comentário sobre a tarifa do regime de cotas, porque a tarifa do regime de cotas ela é calculada no processo da RAG tem como, e ela serve de referência para a definição da cobertura tarifária das distribuidoras cotistas. Só que o cálculo dessa tarifa ela já está regulamentada no Subimóvel 3.2, então ela não foca aqui da audiência pública. E no cálculo da tarifa, além da RAG, entra a, é, estimativa da Cfu referente aos cotistas, o montante de energia que é destinada às distribuidoras cotistas. E nesse caso, tem o, o montante de energia que é destinado ao consumo da distribuidora cotistas, Ele tem um limite imposto por decreto que hoje está em 90%. E a, única, e a proposta aqui do PRORET é que, caso esse laço seja alterado no decorrer do ciclo, que essa aplicação ocorra, essa alteração, o novo laço seja aplicado apenas no processo subsequente da RAG. Então, o que, o processo, o que a audiência pública trouxe de proposta foi regulamentar os componentes da RAG, que não, cuja definição não, não estão detalhada nos, nos contratos de concessão nem na portaria do Ministério e nem em outras normas já exaradas pela ANEL. Essa proposta então, foi submetida à audiência pública, o relatório de AIR, não houve, não houve contribuições ao relatório de AIR, e com relação à minuta do ato normativo, foram apresentadas duas contribuições, uma da Abrage e uma da Pine e as duas contribuições versaram sobre o mesmo ponto, e essas duas contribuições foram a proposta de serem aceitas, e elas têm como foco destacar no PRORET que os custos relativos a CEFU, eles, ser, eles são considerados na liquidação financeira das usinas cotistas pela CCE, conforme as regras de comercialização. Então, a versão final do pro é aquela proposta que foi submetida à audiência por 58, atualiz, atualizada com essas contribuições. Finalizo aqui a minha apresentação. Obrigado. Obrigado, André, pela exposição. Bem, como foi apresentado pelo André, a proposta que está em discussão, ela é apenas refere-se à, à sistematização, à normatização do que já for aprovado em audiência pública. Especificamente, como já foi falado aqui, só um momentinho, por favor. Submódulo 12.2 do PRORET, que, é que, que é o que está em discussão. Considerando a exposição já trazida pelo André, eu vou passar aqui diretamente a leitura do dispositivo. É, diante do exposto de que consta do processo 48.500.0027.94 de 2018, voto por aprovar o submódulo 12.2 do PRORET, que define os critérios e procedimentos a serem aplicados nos processos de reajuste. Das receitas anuais de geração das usinas hidrelétricas enquadradas no regime de cotas de garantia física e de potência, no ter, nos termos da minuta anexa. Aprovar a versão final do relatório de análise de impacto regulatório, com o reconhecimento de se tratar de norma de baixo impacto. É, apenas para dar uma informação adicional, esse processo de reajuste dos. Do, do reajuste das receitas anuais de, de geração das usinas hidrelétricas, ela já foi processada em outros momentos, e agora o que nós estamos é consolidando na, no PRORET as regras e procedimentos que foram lá aplicados. É o voto. Em discussão. Bom, só para dizer que, embora esse regulamento ele trate fundamentalmente né, da descrição dos procedimentos de cálculo que já são realizados pela Anel, esse tipo de aprovação é muito importante para garantir transparência, coerência, reprodutibilidade para esses reajustes anuais de receita dessas geradoras. Perfeito, acho que, é, acho que o comentário da diretora Elisa, ela, ela consolida o espírito da, do, do que está sendo aprovado. De fato, é, nós já processamos outros reajustes, mas agora materializar na forma de procedimentos, isso traz todos os benefícios que já foram bem destacados pela diretora Elisa. É, em votação, acompanho o relator. Acompanho o relator. Também voto com o relator. É, proclamo que a diretoria da ANEL decidiu por unanimidade dos diretores presentes aprovar o submódulo 12.2 do PRORET que define os critérios e procedimentos a serem aplicados nos processos de reajuste das receitas anuais de geração das usinas hidrelétricas enquadradas no regime de cotas de garantia física de energia e de potência, nos termos da minuta anexa, e aprovar a versão final do relatório de análise de impacto regulatório com o reconhecimento de se tratar de norma de baixo impacto. Senhor secretário, próximo item Vamos fazer uma inversão da pauta. O próximo item será o item 23, que foi retirado do bloco para a pauta comum. Processo 48500006559/2018-76. Assunto: Autorização para Bracel SP Celulose Limitada implantar e explorar sob regime de produção independente de energia elétrica PI a usina termelétrica UTE Bracel localizada no município de Lençóis Paulista. Estado de São Paulo e outras providências. Diretor, relator, Sandoval de Araújo, Feitosa Neto. Bem, senhores diretores, esse processo, como já descrito pelo, pelo secretário-geral, ele já, ele já estava, é, ele estava inscrito no bloco, então o teor do relatório e da fundamentação e o dispositivo é de amplo conhecimento já da sociedade. Ocorre que nossa assessoria identificou uma pequena complementação na parte de fundamentação e que é, alteraria o, o, o teor do texto. Então, em razão disso, nós fizemos o destaque. Então, é, se os senhores me permitem, eu passarei para a leitura apenas da fundamentação, uma vez que o relatório, como já falado, ele não houve nenhuma alteração. As informações básicas sobre o titular da autorização Código Único de Empreendimento de Geração segue. Potência instalada e localização estão assim discriminadas na tabela 1. Trata-se de uma usina termoelétrica, é, denominada Bracel São Paulo Celulose, que possui uma potência instalada de 381 kW, potência líquida 371 mil kW, localizada na cidade de Lençóis Paulistas, no estado de São Paulo. A nota técnica 591 de 2019 da SCG. Avaliou as informações apresentadas naquele documento, considerando os seguintes itens: qualificação jurídica, composição societária, regularidade fiscal, localização, características técnicas dos empreendimentos e das unidades geradoras, licenciamento ambiental e cronograma de implantação. Na análise da documentação apresentada, a SCG verificou que a é interessada atendeu todos os requisitos definidos na norma resolução normativa 390 de 2015, para implantar e explorar a usina termoelétrica Bracel. O sistema de transmissão de interesse restrito da UTE Bracel será constituído por uma subestação elevadora, 34,5 440 kV, junto à usina com três transformadores de 110, 140 barra 140 MVA, cada compartilhada com a UTE L-Warsell, e uma linha de transmissão em 440 kV, em circuito duplo, com aproximadamente 5 km de extensão, conectando-a ao circuito 1 da linha de transmissão Bauru Oeste, sob a responsabilidade da Companhia de Transmissão de Energia Elétrica Paulista CETEP. Registre-se como que, como usina, con conectar-se-á. A rede básica não se afasta da necessidade e exigência da inclusão do cronograma de implantação no ato autorizativo, nos termos do artigo 1 da resolução normativa 564 de 2013, obedecendo os seguintes marcos. E aí eu destaco que exatamente o item que precisava ser incluído na, na proposta de voto era exatamente o parágrafo 12. Onde consta o cronograma, o início das obras civis das estruturas até 2 de janeiro de 2020, início da montagem eletromecânica da unidade geradora até 6 de novembro de 2020, início das obras da subestação e/ou linha de transmissão de interesse restrito até 16 de 10 de 19, conclusão da montagem eletromecânica da unidade geradora até 20 de maio de 2021. Início da operação em teste até 1 de agosto de 2021 e o início de operação comercial três meses depois, ou seja, em 1 de novembro de 2021. Conforme informado pela SCG, a Bracel faz jus ao percentual de redução de 50% a ser aplicado à TUST e à TUSD referente à autoprodução ou à comercialização de energia proveniente da UTE. Bracel, incidindo tanto na produção quanto no consumo, nos termos da Resolução Normativa 77 de 2004. De acordo com o SCG, não foram encontrados registros de inadimplências em nome da interessada ou dos integrantes de sua cadeia societária nos sistemas da agência. A minuta de resolução foi chancelada. Com, parecer, com referência no parecer referencial número 238 de 2015 da Procuradoria Federal da ANEL. E, por fim, passo à leitura do dispositivo, que, diante do exposto e do que consta do processo 48.500.006559 de 2018, voto por aprovar a emissão de resolução autorizativa na forma da minuta anexa que visa. Primeiro, autorizar a Bracel São Paulo Celulose a implantar e explorar a usina termoelétrica Bracel no regime de produção independente de energia elétrica com potência instalada de 381 mil kW e potência líquida declarada de 371 mil kW, bem como das respectivas instalações de transmissão de interesse restrito. E, por fim, estabelecer em 50% o percentual de redução a ser aplicado a TUSD e TUSD referente à autoprodução ou à comercialização de energia proveniente da usina termoelétrica Bracel, incidindo tanto na produção quanto no consumo, nos termos da Resolução Normativa 77 de 2004. É o voto. Em discussão. Em votação. Acompanho o relator. Também acompanho o relator, declaro que a diretoria, por unanimidade, decidiu por autorizar a Bracel Celulose Limitada a implantar e explorar a UTE Bracel no regime de produção independente de energia com potência instalada de 381 mil kW e potência líquida declarada de 371 mil kW, bem como das respectivas instalações de transmissão de interesse restrito, e estabelecer em 50% o percentual de redução a ser aplicado a TUST e a TUSTE, referente à autoprodução ou à comercialização da energia proveniente da UTE Bracel, incidindo tanto na produção quanto no consumo, nos termos da Resolução 77 de 2004. Próximo item. Item 6 da pauta, processo 48.500, 0028-91-2018-61. O diretor relator foi Sandoval de Araújo Neto. O processo está com vista do diretor relator para o voto vista Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, considerando que o processo já foi devidamente trazido ao colegiado, eu vou fazer um resumo do, do voto vista. É, por ocasião da 31ª Reunião Pública Ordinária, realizada em 28 de agosto de 18, a diretoria decidiu pela abertura de audiência pública, com vistas ao aprimoramento dos procedimentos de redes no tocante à incorporação da flexibilização de requisitos da modalidade de despacho operativo das usinas hidrelétricas com potencial superior a 30 megas e inclusão dos requisitos estabelecidos para as usinas com modalidade de operação tipo 2C. Neste contexto, em síntese, cristalizou-se o posicionamento do proeminente relator em concluir que adequados ajustes nos procedimentos de redes decorrentes da criação da modalidade operativa tipo 2C, suficientes as flexibilizações de requisitos propostas para usinas hidrelétricas de potência superior a 30 megas, tendo em vista o enquadramento das citadas hidrelétricas na modalidade operativa tipo 2A e não mais na categoria tipo 1 ocorre que na fase de sustentação oral da 13 terceira RPO os agentes de geração apontaram a existência de rebatimentos significativos decorrentes da referida alteração da modalidade de despacho na implantação e operação das centrais geradoras hidrelétricas. Além do mais, destacaram os agentes a ocorrência da retroação das condições regulatórias com impactos em decisões passadas de investimento, alcançando inclusive projetos com energia comercializada no ambiente do ACR. Para tanto, buscando colher subsídios, a correta compreensão do objeto do processo em curso, bem como firmar convicção sobre a matéria, estive em visita a técnicas nos dias 27 e 28 de junho de 2019, conjuntamente com minha assessoria e o servidor da Superintendência de Concessões, Autorizações e Gerações, no canteiro de obras da usina Tibagi e nas instalações da usina Salto, Curucacas, Am Salto Curucaca, ambas localizadas no estado do Paraná. Senhores diretores, só para a gente entender e, e, e compreender a, a propositura do voto vista, é, foi feita a análise por parte do relator, em que jogou o mérito do normativo. O mérito do normativo, e também já constante na nota técnica da SRG, ela traz que todos os casos em que pese ter o normativo da flexibilização e centralização das usinas Acima de 30 megas no despacho centralizado, os casos, é, os casos excepcionais deveriam ser tratados em processo apartado. No entanto, naquele momento, nós tivemos aqui sustentação oral por parte do Salto Curucaca e por parte da Tibagi, o que nos chamou a atenção no sentido de que, aplicado o normativo geral, é, proposto pelo diretor Sandoval na aprovação do normativo, se nós, naquele exato momento, poderíamos utilizar a regra, tendo em vista os elementos que já constavam no processo, prestigiando também a questão da celeridade processual, e se nós já poderíamos analisar Salto Curucaca e Tibagi e excepcionalizar as duas com relação ao despacho centralizado. E aí, nesse caso, a gente solicitou uma visita técnica no bojo do mesmo processo, e visitamos as duas usinas, e acompanhado do Cantarino, que é o superintendente da, da fiscalização da geração, e podemos observar em loco e também compulsando os autos, que nós tínhamos elementos suficientes para deliberar sobre a excepcionalidade, tanto de Salto Curucaca, quanto da Tibagi. E eu passo a fazer a análise de cada uma das duas usinas. É, com efeito, percebe-se que a alteração do submódulo 26.2 dos procedimentos de rede, realizada em 16, estabeleceu que as usinas elétricas com potência instalada superior a 30 mega sejam consideradas como ativo de geração da modalidade tipo 1, visando previsibilidade e segurança do investidor, e é o ponto que nós devemos nos atrelar. Compulsão da instrução processual, identifica-se que, dentre os pedidos de excepcionalização mencionados no voto do relator que culminou o despacho 448 de 18, constam os empreendimentos Salto Curucaca e Tibagi Montante, cujos representantes estiveram em sustentação oral, nos quais estive presente em visita técnica. É indiscutível a orientação emanada pelo colegiado da SRG para lidar com os pedidos de excepcionalização após a promulgação da nova versão dos procedimentos de rede. De todo modo, também é cristalino o grande esforço da agência em calibrar a viabilidade das condições de integração dessas usinas aos processos do operador. Essa questão fica evidente com as decisões de flexibilização de requisitos, extensão de prazo de adequação de processos, instalações físicas pelos agentes e interação recorrente com a ONS acerca do tema. Certamente, nos diversos documentos trazidos da agência, estão reunidas informações suficientes à devida análise da situação de Salto Curucaca e Tibagi Montante, não podendo também deixar de reafirmar minha dedicação em conhecer em loco a realidade desses projetos, o que me permite segurança para sustentar a excepcionalização da classificação de ambas as usinas pelas razões que passo a registrar. Situação da usina Salto Curucaca. Por ocasião da visita técnica Salto Curucaca, observou-se tratar de usina com arranjo clássico para empreendimentos hidrelétricos. Com aproveitamento de desnível natural, o empreendimento possui uma pequena estrutura de barramento não superior a 2 metros, com duas estruturas de captação de água, as quais alimentam duas casas de forças distintas. A primeira com três unidades geradoras, em operação desde a década de 80, e a segunda com duas unidades geradoras, resultantes da ampliação da potência da operação inicial em 16. os equipamentos principais e sistemas auxiliares de um modo geral são de tecnologia convencional e analógica sendo que para alguns deles os fabricantes originais já não existem mais ensejando atividades de manutenção preventiva ou corretiva junto a fornecedores de serviços alternativos Reforçando sua posição diligente ao longo do processo, o agente responsável pela usina Salto Curucaca trouxe recentemente os autos trouxe aos autos memorial, ratificando o pedido de excepcionalização à modificação da modalidade de espaço. Em suma, sustentou sua convicção na inexistência de impacto energético ou elétrico da operação descentralizada da usina, bem como em características técnicas do projeto, tais como baixo tempo de residência de reservatório, operação da usina fio d'água, ausência de sistemas para Atender critérios de flexibilização, por fim, em especial para os equipamentos em operação desde 1980, declarou ser necessário substituição integral dos mesmos. Mesmo que se refute o argumento de baixa relevância eletroenergética, uma vez que se poderia alegar não ter sido esse o fundamento da inserção do critério de potência, não se deve deixar de considerar as características técnicas da usina. Nesse ponto, destaca-se, como já citado, a existência de duas casas de força, uma com 29,7 megas e outra com 7,3. Essa última, conforme pude observar, é composta por equipamentos certamente necessários de substituição. Quase integralmente, para atender novos requisitos de supervisão e controle. Sem prejuízo dessas considerações anteriores, ao meu juízo, o aspecto primordial quanto à usina Salto Curucaca está associado ao seu regime de exploração. O empreendimento está otorgado em regime de autoprodução à empresa Curucaca Energia e controlada pela Santa Maria, Solulose, Santa Maria Papel e Celulose e Cooperativa Agrária Industrial. Aqui gostaria de fazer um parênteses que. Tanto eu quanto minha assessoria conhecemos essa cooperativa agrária, um exemplo aí para o Brasil de um modelo de cooperativa que está dando muito certo e que conseguiu congregar ali um espírito de comunidade naquela região. Sendo que a primeira consome grande parte da sua cota de geração, enquanto a segunda necessita adquirir energia elétrica adicional para suprir suas demandas Fabris. Aqui tem um artigo que a gente cita que dá todo o amparo. Por essas razões, entende-se por excepcionalizar no presente momento o enquadramento da usina Salto Curocaca na modalidade tipo 2A, exclusivamente por razão de sua potência instalada, mantendo-se mantendo a classe de operação tipo 3. Registra-se nos termos do previsto do item 8 do submódulo 26.2 dos procedimentos de rede. Quanto à situação da usina Tibagi Montante, no início da usina Tibagi Montante, identifica-se um empreendimento de geração compacto, com estruturas de barramento, vertimento e geração de energias integradas, com reservatórios de características fio d'água conforme pode ser debatido durante visita técnica ao canteiro de obras, é reforçado em memorial protocolado recentemente diante dos estudos de viabilidade do projeto, o ANS identificou que o empreendimento, perante a condição do sistema eletroenergético da região, estaria enquadrado na modalidade de programação e despacho descentralizado, ou seja, tipo 3. Tal enquadramento ocorreu em novembro de 14. Registra-se condições Inalteradas de forma significativa desde a declaração do ONS. Essas condições de operação foram base de estruturação do projeto e estão intimamente relacionadas com a comercialização no ambiente regulado ocorrido em 2015. Dito de outra forma, depreende-se que as condições de venda de energia consideraram o empreendimento como de baixa representatividade sistêmica é fato que o posicionamento do ONS emanado quando da classificação das usinas como tipo 3, seguido Seguindo o disposto do item 8 do submódulo 26.2, deixou consignada a possibilidade da modificação da modalidade da operação, seja por expansão do SIM, alterações na legislação e na regulamentação ou da sua importância para a operação. Entretanto, não está em discussão afastar toda e qualquer possibilidade de reclassificação, mas sim a viabilidade de sua excepcionalização quando decorrente do critério de potência instalada, trazido ao mundo normativo em 16. 2016. Para tanto, deve-se retroagir até as origens desse critério. Nesse exercício, identifica-se posicionamento da SRG no final de 15, registrando o Memorial 69. Neste documento está consignada a intenção de, em suma, garantir a maior previsibilidade à definição da modalidade de despacho da usina, ainda nas etapas de projeto, de modo a conferir maior segurança ao investidor. Além do mais, havia interesse em ajudar incertezas no cálculo da garantia física, de aproveitamentos hidrelétricos. Haja vista coexistirem metodologias distintas a depender do tipo do despacho. Em que pese o objetivo da previsibilidade e segurança aos investimentos do agente de geração, no caso da usina de Montante, pelas circunstâncias temporais dos fatos e diante da potência instalada ligeiramente superior a 30, julga-se cristalizar efeito inverso. Ao examinar o caso, a aplicação do critério de potência como exclusivo fator para impor Modificação da modalidade de despacho, em minha avaliação, impõe resultados diferentes dos esperados para todas as dimensões. Isso decorre do fato de não se tratar de novo empreendimento hidrelétrico com potência superior a 30 a ser desenvolvido desde a etapa de projeto no contexto de despacho centralizado. Nesse caso particular, a usina Tibagi Montante teve sua modalidade de despacho descentralizada definida ainda em 2014, com posterior projeto básico aprovado em garantia física definidas nessas condições em janeiro de 2015, tendo ainda por fato subsequente a comercialização de energia em abril de 2015. Por tais razões, Neste caso analisado, a tutela pretendida, previsibilidade na fase do projeto, maior segurança a investimentos e redução de incertezas na definição da garantia física, é afastado caso haja modificação da modalidade de despacho exclusivamente pelo fato de a usina por, exclusivamente pelo fato de a usina, por se tratar de hidrelétrica, possuir potência superior a 30 megas. Essa condição já era sabida desde o momento da definição da modalidade do tipo 3 e demais fatos posteriores que consideraram essa condição. Evidente, por exercício de retórica, poderia se alegar que consignado estava que a regra superveniente teria o condão de alterar a modalidade operativa. Novamente, não se trata neste momento de estabelecer imutabilidade dessa condição, mas apenas julgar o cabimento de exceção aos critérios de potência como fator preponderante para a reclassificação. Por essas razões, entende-se por excepcionalizar no presente momento o enquadramento da usina Tibagi montante na modalidade operativa tipo 2A, exclusivamente por razão de sua potência instalada, mantendo-se a classe de operação tipo 3. Registra-se nos termos do previsto do item 8, submódulo 26.2, os procedimentos e redes, ser possível a reclassificação da modalidade, no tocante à expansão do sim ou da importância da usina para a operação eletroenergética, seja análise individual ou em em conjunto, quando de compartilhamento do ponto de conexão, a qual caberá o operador nacional do sistema. E aí, senhores diretores, em contato com o operador nacional do sistema, com relação às duas excepcionalizações, a nossa assessoria teve é, é, em contato com o operador e não há óbvio por parte do operador, no sentido que, pela questão da potência instalada e pelo contexto de localização das duas usinas, não há representação eletroenergética para a região e sistemicamente não há nenhum tipo de impacto que venha aí a necessidade de ter a classificação como despacho centralizado. E diante do exposto, senhores diretores, a gente mantém todo o conteúdo, toda acompanha o diretor relator em, na sua na sua no seu voto e na sua Indicação de aprovação. No entanto, a gente só acrescenta já no, no bojo do processo, excepcionalizar no presente momento o enquadramento das usinas Salto Curucaca e Tibagi Montante na modalidade operativa tipo 2A, exclusivamente por razão de sua potência instalada, mantendo-se na classe de operação tipo 3. É o voto, senhores diretores. Em discussão, só lembrando que, nesse caso, o diretor relator Sandoval apresentou o voto na primeira reunião, quando o diretor Efraim pediu vistas. No caso, a diretor Elisa tinha acompanhado o voto do diretor Sandoval. Pelo acompanhamento do voto, na verdade, houve um, um tratamento já de forma antecipada de algumas excepcionalizações que a proposta do relator já, já previa que poderiam ser tratadas. E foram tratados para os dois casos, para a usina de Salto Curucaca e Tibagi isso que isso traria já estaria no próprio procedimento de rede o tratamento para as duas usinas então seria um, um, uma altera essa alteração em relação ao voto apresentado pelo diretor Sandoval. então eu gostaria de solicitar o diretor que é o, o relator para eu acho que agora a gente abriria o tema para para discussão assim é, aí já me antecipando a discussão essas duas usinas, elas são usinas pequenas, a norma quando ela foi proposta para aprovação ela já previa que os procedimentos de rede eles seriam aprovados e que casos específicos seriam tratados em, em instrução é, apartada, ou seja, análise do caso concreto. O caso é, das duas usinas, elas são usinas 30 megawatts ou, ou ligeiramente superior a 30 megawatts e a o impacto da alteração de 2A dois, de dois para 3 é que elas vão ser consideradas dentro do mercado das distribuidoras locais. Não precisarão ter relacionamento operacional com a INS. E, de fato, há, há uma, uma simplificação ali no, no, no que refere à sua supervisão, aos seus requisitos de controle. Então, a minha proposta, em síntese, ela na minha avaliação ela está mantida é, aí o que foi feito foi acrescentar incluir a análise já desses dois casos então aqui a gente está falando de trazer casos concretos para dentro de uma revisão de procedimento né? então acho que na minha visão o mais adequado seria ter processos apartados após a revisão seguindo o trâmite a apropriado de sorteio, seguindo o rito próprio, né? É porque a gente está tratando de dois pleitos específicos, se vierem mais outros pleitos, a gente vai excepcionalizar os procedimentos de rede. Então eu entendo que o ideal seria manter o voto do diretor relator e em processos específicos a gente tratar o caso concreto. Nosso regimento interno, Doutora Elisa, é e isso não é a primeira vez, né? Nós dentro do caso de você analisar, já há previsão da excepcionalização. O fato de a gente já ter elementos e, dentro desse próprio processo, as duas usinas terem sido, juntamente com a terceira usina que não compareceu e não trouxe elementos para ser analisado, as duas usinas, desde a instrução do processo, já traz. E homenageando a celeridade processual e até mesmo a economia processual que nós temos, essas duas usinas elas já têm condições e elementos suficientes. Tanto é que nós fizemos a instrução nesse sentido: o que não há prejuízo algum. O que está a se, o que está a se discutir na aprovação é mantém se a aprovação e toda e qualquer usina que pedir a sua revisão ou a sua excepcionalização com relação à classificação operativa, que elas estejam na casa acima de 30, elas terão o mesmo tratamento no regramento aprovado aqui de proposição pelo Dr. Sandoval. O que a gente está aqui é somente acrescentando a análise de duas usinas que já estão na análise do bojo de toda a instrução desse processo. Então, nós não estamos aqui a tratar um normativo com uma excepcionalização. Isso já é possível, está dentro do arcabouço o que naquele momento tínhamos era há elementos suficientes para decidir sobre essas duas usinas e aí nós pedimos vista e agora a gente nós temos sim elementos para decidir sobre as duas usinas e é por isso que a gente está trazendo a proposição de voto. E, pelo que eu entendi do encaminhamento, não impede que novas usinas. Novas usinas, todas as, as usinas que tiverem condição... A, a norma que tem... o doutor Sandoval traz é essa regra. Todas as, as novas usinas que quererem, que pleitearem excepcionalização, também serão tratadas. Então permanece o dispositivo. Que permanece o dispositivo. Vai criar um dispositivo extra no procedimento de rede, tratando as duas usinas. É, na proposta do doutor Sandoval, já está já tá, o procedimento o de rede, já, já tem o um comando para isso. É, bem, é só, é, acho que o comentário que o diretor Olímpico colocou, é só como é que ficaria isso nos procedimentos de rede, é só que talvez, é, talvez para dar mais conforto para a diretora Elisa, era porque, é, regra geral, na, na, no, no texto escrito lá dos procedimentos de rede, se eu, o doutor Cristiano está ali do lado, ele pode até contribuir, eh, nós diríamos que regra geral todas as usinas teriam que atender aqueles critérios que estavam lá subscritos e casos concretos teriam uma análise é, é, con análise concreta aí nesse caso nós já temos elementos que, que é, permitem concluir que aqueles casos seriam exceções excepcionalidades à regra e aí a, a pergunta é o texto dos procedimentos de rede, eles já ficam, eles ficam como está ou seja, citando que excepcionalidades já seriam tratadas no caso concreto, ou, nesse caso, como nós já temos as as usinas que serão excepcionalizadas, se elas já ficam no texto dos procedimentos de rede, como excepcionalidades, ou o NS na sua no estabelecimento de suas rotinas de. É, no, no, no Manual de Procedimentos de Operação, que aí não, não é aprovado pela ANEL, assim, é uma questão mais de relacionamento operacional. O NS ciente dessa decisão, já, já, já implementa a decisão, ou seja, o texto dos procedimentos de rede permaneceria rigorosamente igual. Permanece rigorosamente igual. O texto, a, a excepcionalização já está prevista dentro do procedimento. Não, exatamente. Não, não, não tem o tratamento específico de duas usinas. O que existe é nós estamos tratando essas duas usinas à luz do regulamento procedimento de rede e, de, e também à luz do que o próprio doutor Sandoval já traz no fechamento Aí do o processo. O tratamento que vai ser dado vai ser com base Ex no dispositivo de com daqui. base no dispositivo. O de rede não vai exatamente. É So, acho que o Cristiano aqui, comentar. É, bom dia, diretores. Não só é, a, a, a pergunta do diretor Sandoval, de como é que ficaria o texto no procedimento de rede. Então, toda a instrução foi encaminhada, desde a relatoria do diretor Tiago, depois a, diretor, a relatoria do diretor Sandoval, no sentido de ter a regra dentro do procedimento de rede e a exceção por despacho. Eram cinco usinas que haviam questionado, ainda na época, a, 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 a proposição, do, durante a. a, a a audiência pública e a decisão e aí ficou uma, uma, a determinação à época para se avaliar o caso concreto depois da aprovação e, e nesse processo na, na vista do, do diretor Efraim antecipou-se essa avaliação de, de, de mérito que é, todas vão ser analisadas e vai ter análise concreta não é não é automático não não entendo por mim me parece adequada a proposta que ver como ficaria o encaminhamento. Tivemos o voto diretor, que vai. É, no meu caso, é. Na sequência. Ah, é na sequência, né? ah, na sequência isso. É. Não, mas eu acho que é interessante eu sinalizar como que eu, que eu votaria. É, porque existe eu... o voto. Isso, relator, exato. Tem o um voto vista, que apesar é de muito O parecido, meu primeiro um item do um voto é o voto, o, o, o I, o primeiro aí, o 1. É o voto do diretor-relator. Perfeito. Eu só estou acrescentando um dispositivo no sentido de que agora a gente analisou Tibagi e Salto-Crucaca. Perfeito. Mas aí, eu mantenho para aprovarmos o Salto-Crucaca e, e a, para aprovarmos a excepcionalização, teremos que acompanhar o voto vista, pelo que eu entendi. Aí, Perfe fe... Perfeito. Daria acompanhar, Ficaria a junção dos dois votos, do diretor-relator mais o voto visto, o que eu resumi no dispositivo aqui. Com traz o dois. voto do diretor acrescentando... O, a excepcionalização. Tá, só para confirmar, então, o texto do procedimento de rede, ele não vai ser alterado. Não, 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 não há nenhuma proposta, mas mantendo a regra original que o doutor Sandoval trouxe. Perfeito. Em votação. Acompanho o voto vista. Também acompanho o voto vista. Eu também acompanho o voto vista. A diretoria, por unanimidade, decidiu aprovar a emissão de resolução normativa na forma da minuta anexa que define a revisão 2019.8 do submódulos 2.7, 3.6, 4.1, 4.2, 4.4, 5.2, 5.4, 6.2, 6.3, 6.4, 6.5, 6.6, 8.1, 12.2, 13.2, 20.1, 21.4, 23.4, 24.2, 26.2 e 26.3 dos procedimentos de rede. E excepcionalizar no presente momento o enquadramento das usinas Salto Curucá e Tibagi Montante na modalidade prevista, tipo 2A, exclusivamente por razão de sua potência instalada, mantendo-se a classe de operação tipo 3. Próximo item. Item 7 da pauta: processo 48.500.000 barra 2017, traço 48. Assunto. Requerimento administrativo interposto pela Energisa Tocantins Distribuidora de Energia SA, com vistas à prorrogação do contrato de concessão número 52/1999. Diretora relatora, Elisa Basso Silva. A Energisa Tocantins Distribuidora de Energia SA, doravante denominada concessionária, é titular do contrato de concessão de serviço público de distribuição de energia elétrica número 52 de 1999 celebrado em 28 de junho de 1999, com prazo de vigência até 30 de janeiro de 2020. O contrato de concessão número 52 regula a exploração do serviço público de distribuição de energia elétrica na área de concessão de que é titular a concessionária, por força da portaria MME número 14 de 22 de janeiro de 1990, reagrupada nos termos do artigo 22 da Lei 9074, de 7 de julho de 1995 e do decreto 1717, de 24 de novembro de 1995, por meio da Resolução ANEL número 208, de 11 de junho de 1999. A área de concessão da Energisa Tocantins está dis discriminada no anexo 1 do contrato de concessão e abrange os 139 municípios do estado do Tocantins. Com uma população de 1,5 milhão de habitantes. Atualmente, a concessionária atende 592 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa um faturamento anual da ordem de 1,2 bilhão de reais. Pela cláusula terceira do contrato de concessão, o prazo da concessão da Energisa Tocantins poderá ser prorrogado pelo período de 20 anos mediante requerimento da concessionária. Apresentado em até 36 meses antes do término de sua vigência, estando subordinado ao interesse público e à revisão das condições contratuais. Portanto, de acordo com esses dispositivos legais e contratuais, o prazo do requerimento de prorrogação da concessão se expiraria em 30 de janeiro de 2017. Por sua vez, a medida provisória 579, de 11 de setembro de 2012, convertida na Lei 12783. De 11 de janeiro de 2013, alterou as condições para prorrogações das concessões de geração, transmissão e distribuição de energia elétrica, dentre outras disposições. Esses normativos legais foram regulamentados por meio do Decreto 7.805, de 14 de setembro de 2012, e pelo Decreto 8.461, de 2 de junho de 2015. Conforme artigo 7º da Lei 12783 de 2013, a partir de 12 de setembro de 2012, as concessões de distribuição alcançada pelo artigo 22 da Lei 9074 de 95 poderão ser prorrogadas a critério do poder concedente, uma única vez pelo prazo de 30 anos, de forma a assegurar a continuidade e eficiência do serviço, a modicidade tarifária, e o atendimento a parâmetros de racionalidade operacional e econômica, desde que aceitas expressamente as condições estabelecidas no contrato ou no termo aditivo. Quanto ao requerimento de prorrogação, o artigo 11 da Lei 12783 estabelece que deverá ser apresentado pelo concessionário com antecedência mínima de 60 meses da data final do respectivo contrato ou ato de outorga a menos que o prazo remanescente da concessão seja inferior a 60 meses da publicação da MP 579, caso em que o pedido de prorrogação deverá ser apresentado em até 30 dias da data de início de vigência desta, que é 12 de setembro de 2012. Com base nesse dispositivo legal, o prazo do requerimento da prorrogação da concessão da Energisa Tocantins expiraria em 30 de janeiro de 2015. As condicionantes do requerimento de prorrogação da concessão foram definidas pelo Decreto 7.805 de 2012. Assim, o pleito da concessionária deverá ser dirigido à ANEL, acompanhado de documentos comprobatórios de regularidade fiscal, trabalhista e setorial e de qualificação jurídica, econômico-financeira e técnica da concessão. Em seguida, o requerimento deverá ser encaminhado pela ANEL ao Ministério de Minas e Energia instruído com manifestação quanto ao pleito as orientações e a relação dos documentos compro comprobatórios referentes ao requerimento de prorrogação da concessão de distribuição alcançada pelo artigo 7o da 12783 constam do despacho anel no 30.65 de 2 de outubro de 2012 conforme estabelece o decreto 8.461 de 2015, o Ministério poderá prorrogar as concessões de distribuição alcançadas pelo artigo 7 da Lei 12783, com vistas a atender os seguintes critérios: eficiência com relação à qualidade do serviço prestado, eficiência com relação à gestão econômico-financeira, racionalidade operacional e econômica, e modicidade tarifária, os quais estão definidos nos parágrafos 2 a 8 do artigo 1 do referido decreto. Nesse processo, Compete à ANEL definir a minuta de contrato de concessão ou termo aditivo, contemplando as condições regulamentadas, analisar os documentos comprobatórios da regularidade da concessionária e encaminhar o requerimento de prorrogação da concessão para a decisão do Ministério. O modelo de termo aditivo ao contrato de concessão de distribuição prorrogado nos termos do artigo 7o da Lei 12783 foi definido pela ANEL por meio do despacho 3540. De 20 de outubro de 2015, conforme nota técnica número 175, que resultou da audiência pública 38 de 2015. A partir da decisão do Ministério pela prorrogação, a concessionária deverá assinar o contrato de concessão ou termo aditivo no prazo de 30 dias, contado de sua convocação, sendo que o descumprimento desse prazo implicará impossibilidade de prorrogação da concessão a qualquer tempo. Com relação ao contrato de concessão 52, o Ministério de Minas e Energia manifestou-se inicialmente no sentido de que não seria alcançado pelo artigo 7º da Lei 12783, pois não teria sido objeto de prorrogação anterior nos termos do artigo 22 da Lei 9074, devendo ser aplicado o disposto no artigo 4º da Lei 9074, conforme pode ser constatado nas notas informativas 6. De 2016 do DOC da Secretaria de Planejamento Energético do Ministério de Minas e Energia e na nota número 44 de 2016 da assessoria econômica do gabinete do ministro do Ministério de, Energia, de Minas e Energia. Em 25 de abril de 2016, a Energiza Tocantins, por meio da carta citada, protocolada na ANEL, na mesma data, apresentou o requerimento de prorrogação da concessão. Pelo prazo de 30 anos, com fundamento na cláusula 3 do contrato de concessão n 52. Posteriormente, em 6 de outubro de 2016, por meio do ofício 296 da Secretaria de Planejamento Energético do Ministério de Minas e Energia, o Ministério encaminhou à ANEL a nota técnica 309 e o parecer 586 da consultoria jurídica. Os quais concluem pela mudança de entendimento quanto ao enquadramento legal da concessão da Energisa Tocantins, que seria alcançada pelo artigo 7 da Lei 12783. E com isso solicitou que a ANEL encaminhasse àquele Ministério o processo que trata da prorrogação do contrato de concessão número 52, acompanhada da minuta de termo aditivo e da devida manifestação da agência nos termos da lei 12783 e dos decretos 7805 e 8461 de 2015. Em 15 de fevereiro de 2017, em 30 de outubro de 2017, a Energisa Tocantins encaminhou documentos complementares e atualizações das certidões necessárias ao requerimento de prorrogação da concessão, nos termos do decreto 7805 de 2012. Em 23 de julho de 2018, por meio da carta Energisa número 37, a Energisa Tocantins reiterou o pedido de prorrogação da concessão já manifestado anteriormente, destacando a evolução de seus indicadores de qualidade, de adequação do serviço prestado e de sustentabilidade econômico-financeira da concessão, desde 2014, ano em que o controle acionário da empresa foi assumido pelo grupo Energisa. Em 10 de setembro de 2018, a Energisa Tocantins, por meio da Carta n 04 de 2018, solicitou manifestação da Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Energético do Ministério de Minas e Energia, quanto à tempestividade do requerimento de prorrogação da concessão apresentado à ANEL em 25 de abril de 2016, tendo em vista o enquadramento da, do contrato de concessão número 52 ao artigo 7. Da Lei 12783, dado pelo ofício 296 da SPE, Ministério de Minas e Energia. Na sessão de sorteio público ordinário número 19, de 20 de maio de 2019, o processo foi distribuído à minha relatoria. Em 27 de maio de 2019, sete dias após o sorteio desse processo, foi realizada a reunião com a presença desta relatoria, da Procuradoria Federal junto à ANEL, da SCT, da SPE do Ministério e da Consultoria Jurídica do Ministério, com o intuito de tratar a questão com a diligência necessária e assim não prejudicar a prestação adequada do serviço de distribuição de energia elétrica do Estado tocantins. Em 6 de junho de 2019, em reunião com a Energisa Tocantins, a empresa solicitou, dentre outras informações, atualização sobre o andamento do processo da ANEL. Em 3 de julho de 2019, por meio do Ofício 431, a conjur do Ministério encaminhou à procuradoria da ANEL a nota 340, na qual informou que a manifestação derradeira daquele órgão consultivo quanto ao entendimento jurídico a ser aplicado à prorrogação do contrato de concessão 52, particularmente quanto ao prazo de antecedência para a formulação do pedido de prorrogação daquela concessão, Será apresentada após a conclusão devida da instrução processual pela ANEL. Em 21 de agosto de 2019, o Tribunal de Contas da União, TCU, se manifestou em relação à matéria, por meio do Acórdão 1946, determinando, entre outros, que o Ministério de Minas e Energia e a ANEL definam com, urgência, com urgência, no prazo de 15 dias a contar da notificação do Acórdão, a situação da concessão de distribuição de energia elétrica no estado do Tocantins, tendo em vista o encerramento do contrato de concessão 52 em 30 de janeiro de 2020. Em 23 de agosto de 2019, a Superintendência de Concessão, Permissões e Autorizações de Transmissão e Distribuição, por meio da nota 576, apresentou a análise quanto ao requerimento de prorrogação do contrato de concessão, formulado pela Energisa Tocantins, Acompanhado da minuta de termo aditivo, nos termos da Lei 12783 e dos Decretos 7805 e 8461 de 2015, para a decisão da diretoria da ANEL quanto ao encaminhamento ao MME. É o relatório. Procuradoria. Bom, esse caso aqui, é, como já foi destacado no relatório da diretora Elisa. É, nós acompanhamos essa, essa discussão é, já tem até um tempinho aqui na, na agência. E o ponto aqui a, a ser destacado é que a competência para prorrogar o, a concessão de distribuição de, de energia elétrica é uma competência do Ministério. O que a legislação prevê é que a ANEL vai analisar as questões técnicas de regularidade fiscal, trabalhista, setorial e de qualificação jurídica, e econômica e financeira. Então, nesse contexto, o que é, se avaliou é. Considerando que a questão jurídica que nós temos aqui é quanto ao atendimento ao prazo, e nós temos aqui o prazo de antecedência para a solicitação da prorrogação, e nós temos aqui uma dúvida fundada a respeito do cumprimento ou não da empresa quanto ao atendimento a esse prazo, inclusive tendo mudança de entendimento no âmbito do Ministério a respeito do enquadramento dessa concessão na, na Lei 12783, no primeiro momento se entendeu que não é, se enquadraria na Lei 12783, então. Se aplicaria o prazo da 9.074, e que também está tá, tá referido no, no contrato de concessão, de 36 meses, e, no segundo momento, se evoluiu, se evoluiu o entendimento para que se enquadre na, na lei do 783. Então, assim, a gente tem essa dúvida jurídica fundada, mas a gente entende que não é a ANEL que tem que, que decidir, porque esse é um prazo para o poder concedente, para o poder prorrogar. E esse prazo ele tem uma finalidade. Qual que é a finalidade? Se o, o, o agente não quiser. Prorrogar aquela concessão, se ele não manifestar interesse, eu tenho que preparar uma licitação para que um novo concessionário possa assumir. Então, esse é um prazo para o poder concedente. Então, cabe ao poder concedente definir se é mais vantajoso ele prorrogar aquela concessão ou fazer uma licitação. Inclusive, eu nem sei se hoje, né, é, com, com esse prazo que vai acabar em 2020, se o, o poder concedente teria condições para, para realizar uma licitação no, no, nesse prazo de seis meses. Então, assim, é. Essa é uma dúvida jurídica que, em primeiro lugar, deve ser enfrentada pelo é, titular da competência, que é o Poder Concedente, no caso, o Ministério. E, ele, mesmo que a gente tivesse um entendimento dizendo, olha, não foi é, atendido o prazo, né? o, o, o próprio Poder Concedente pode entender que esse prazo é um prazo impróprio, porque ele é um prazo para ele e não para o agente. Por isso que a Procuradoria não se manifestou, e eu acho que esse foi o entendimento da, da diretora, de não encaminhar o processo para a Procuradoria da NET. Trata-se da análise do requerimento apresentado pela Energisa Tocantins em 24 de abril de 2016, visando a prorrogação por 30 anos do contrato de concessão número 52, cujo prazo de vigência atual se encerra em 30 de janeiro de 2020. As concessões de serviços públicos são regidas nos termos do artigo 175 da Constituição Federal, pelas normas legais e regulamentares pertinentes, bem como pelos respectivos contratos de concessão. Considerando que o Ministério de Minas e Energia manifestou entendimento de que o um contrato de concessão em questão é alcançado pela Lei 12783, a SCT analisou os documentos comprobatórios de regularidade fiscal, trabalhista setorial, de qualificação jurídica, econômico-financeira e técnica da concessionária, nos termos do Decreto 7.805 e do Despacho Anel 3065 de 2012, bem como apresentou a minuta de termo aditivo ao respectivo contrato de concessão. Contemplando as condições para a prorrogação da concessão, conforme diretrizes do Decreto 8.461 e do modelo aprovado pela ANEL por meio do Despacho 3.540 de 2015. Do prazo para requerer a prorrogação da concessão. O prazo para solicitação da prorrogação, conforme muito bem colocado pelo Procurador Eduardo, previsto no contrato de concessão 52 é de 36 meses de antecedência ao término do contrato, enquanto a luz do artigo 11 da Lei oito 12.783 é de 60 meses de antecedência ao término do contrato. Conforme consta dos autos, a Energisa Tocantins apresentou o requerimento de prorrogação da concessão na data de 24 de abril de 2016 e o término do contrato de concessão é previsto para 30 de janeiro de 2020, ou seja, com antecedência de 45 meses ao término do contrato. Entendo que o enquadramento jurídico para a prorrogação e a consequente tempestividade do requerimento dele decorrente devem ser tratados pelo poder concedente no uso de sua competência na decisão pela prorrogação, cabendo à ANEL se restringir às análises especificadas pelo artigo 2 do decreto 7805 e pelo despacho 3065 de 2012. Ressalta-se ainda e quanto ao prazo de antecedência para a apresentação do pedido de prorrogação da concessão pela Energiza Tocantins, a Conjur, por meio da nota 340, esclareceu que a derradeira manifestação jurídica daquela consultoria será apresentada após a devida instrução deste processo pela agência. Dessa forma, considerando que compete ao Ministério de Minas e Energia como poder concedente do setor elétrico, decidir quanto à prorrogação das concessões de distribuição de energia elétrica e considerando o seu entendimento de que o contrato de concessão 52 é alcançado pelo artigo 7º da lei 12783, cabendo à ANEL instruir o processo de prorrogação da concessão nos termos do decreto 7805 e 8461, e de que a conjur do ministério informou que se manifestará sobre o prazo de antecedência para a apresentação do pedido de prorrogação da concessão após instrução processual desta agência, entendo que a tempestividade do requerimento apresentado pela Energisa Tocantins em 24 de abril de 2016 deverá ser analisada pelo Ministério de Minas e Energia. Logo cabe à ANEL se manifestar tão somente em relação aos aspectos de regularidade fiscal, trabalhista, setorial, de qualificação jurídica, econômico-financeira e técnica da concessão. dos documentos exigidos para a prorrogação da concessão. Nos termos do artigo 2 do Decreto 7805 de 2012, cabe à a ANEL a manifestação apenas quanto, aos, quanto à regularidade fiscal, trabalhista setorial, de qualificação jurídica, econômico-financeira e técnica da concessionária. Por meio dos incisos 4 a 6 do anexo do despacho 3065, é estabelecida a relação dos documentos para solicitação de prorrogação do prazo das concessões. Conforme consta da nota da técnica no 579 da SCT, a documentação comprobatória de regularidade fiscal, trabalhista setorial e de qualificação jurídica, econômico, financeira e técnica, apresentada pela Energisa Tocantins, atende aos critérios estabelecidos por meio do artigo 2 do decreto 7805 e por meio do despacho 3065. O quadro abaixo, ele apresenta o resumo dessas análises realizadas pela área. E os documentos que possuem prazo de validade estão de acordo com as exigências da legislação e a regulamentação vigentes, porém, eventualmente, no caso de expirar a validade, se fará necessária atualização dos mesmos ao se decidir pela celebração de aditivo contratual de prorrogação da concessão, conforme estabelecido por meio do inciso 6 do anexo do despacho 3065. Da minuta do termo aditivo contratual. A minuta do termo aditivo ao contrato de concessão 52 contempla as condições de prorrogação definidas pelo Decreto 8.461 de 2015 quanto aos critérios de eficiência com relação à qualidade do serviço prestado e à gestão econômico-financeira da concessão e segue o mesmo modelo aprovado pela ANEL. Por meio do despacho 3540 de 2015, após a realização da audiência pública no 38 de 2015, visando prorrogar as concessões de distribuição alcançadas pela Lei 12783. A unificação de um mesmo modelo de contrato é importante nos, em termos de regulação e o instrumento ideal para sua atualização é o próprio normativo regulatório disposto pela ANEL. Dessa forma, estabelece nos anexos 2 e 3 métricas de melhoria contínua que serão avaliadas ao longo de, dos cinco primeiros anos do contrato e, na hipótese de descumprimento de qualquer uma delas por dois anos consecutivos, ao longo desse período, ou descumprimento no quinto ano, arrecada, acarretará a extinção da concessão. Além disso, pelas regras estabelecidas. O descumprimento de qualquer limite anual das trajetórias de melhoria contínua estabelecidas poderá resultar em obrigações de aporte de capital por parte dos sócios controladores, ou o concessionário poderá optar por apresentar um plano de transferência do controle societário como alternativa à extinção da concessão. Tendo em vista as métricas de melhoria dispostas na minuta do termo aditivo, o mesmo, caso o Ministério de Minas e Energia entenda pela prorrogação da concessão, deverá ser assinado ainda em 2019. Dos critérios de eficiência na gestão econômico-financeira, destaca-se a necessidade de geração de caixa compatível com a capacidade de investimento e o volume de endividamento da empresa, bem como a limitação da distribuição de dividendos e pagamentos de juros sobre o capital próprio em razão da violação dos indicadores de qualidade de serviço do monitoramento da concessão prorrogada. O monitoramento do cumprimento das metas de continuidade do serviço estabelecidas no contrato de concessão prorrogado, prorrogados, bem como a qualidade do serviço prestado por todas as concessionárias de distribuição elétrica é realizado anualmente pela Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição. E pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade. Com relação ao acompanhamento da situação econômico-financeira das distribuidoras, é conduzido pela Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira e visa detectar previamente eventuais desvios de trajetória de sustentabilidade, possibilitando atuação tempestiva tanto por parte dos acionistas quanto pelo regulador, de forma a evitar o risco de degradação do serviço de distribuição de energia elétrica. Destaca-se que os indicadores da continuidade do serviço prestado e da sustentabilidade econômico-financeira da concessão são amplamente divulgados pela ANEL em seu sítio eletrônico na internet, por meio da publicação periódica de relatórios de monitoramento, que apresenta inclusive o ranking das distribuidoras conforme os vários critérios estabelecidos dessa forma apresenta-se a seguir a evolução dos principais indicadores da qualidade de serviço e da sustentabilidade econômico financeira da Energisa Tocantins, bem como parâmetros de adequação do serviço e modicidade tarifária, com base no resultado desse monitoramento periódico realizado pela Anel. Entretanto, é importante ressaltar que a análise pretérita do desempenho da Energisa Tocantins não é condicionante para a prorrogação da concessão nos termos da Lei 12783, que dá se á pelo cumprimento das, me das metas e regras definidas no correspondente termo aditivo contratual ao longo dos cinco primeiros anos do novo contrato. O gráfico 1 apresenta a evolução dos indicadores de continuidade, DEC e FEC representando respectivamente o tempo e o número de vezes em que uma unidade consumidora ficou sem energia elétrica para o período considerado. No caso da Energia Tocantins, os indicadores de qualidade vêm apresentando significativas melhoras. Desde o ano de 2011, o indicador FEC apurado encontra-se inferior ao limite regulatório e desde 2018, níveis inferiores do indicador DEC apurado em relação ao limite regulatório. O gráfico 2 apresenta a evolução do indicador do desempenho global de continuidade, o DGC da Energisa Tocantins. Esse indicador que permite avaliar em termos gerais a continuidade do serviço prestado pela distribuidora em relação aos limites estabelecidos para sua área de concessão. É possível verificar que a Energisa Tocantins vem evoluindo ao longo dos anos, pois quanto menor o índice, melhor é o seu desempenho. Já o gráfico 3 apresenta ao longo dos anos a posição da Energisa Tocantins no ranking do DGC em comparação com as demais concessionárias do país. O gráfico 4 apresenta a evolução das perdas não técnicas da Energisa Tocantins, que representam fraudes e furtos, erros de medição e de faturamento no consumo de energia elétrica em sua área de concessão, as quais são referenciadas ao mercado atendido em baixa tensão Verifica-se que a concessionária apresentou uma significativa recuperação no combate às perdas de energia a partir do ano de 2015 passando a apresentar níveis de perdas reais abaixo dos limites regulatórios e já o gráfico 5 apresenta a posição da energia da Tocantins no ranking das perdas não técnicas em relação às demais concessionárias no país para o período. A Energisa Tocantins ocupa atualmente a 32ª colocação de um total de 37 concessionárias, o que contribui para a modicidade tarifária em sua área de concessão. É, aqui a gente segue apresentando o desempenho da Energiza Tocantins, e pelos dados apresentados, verifica-se que houve uma significativa melhora nos indicadores de qualidade Adequação do serviço e sustentabilidade econômico-financeira da concessão nos últimos anos. Então, sigo a conclusão. Dessa forma, constato que os documentos comprobatórios de regularidade fiscal, trabalhista e setorial e da qualificação jurídica, econômico, financeira e técnica da Energisa Tocantins, constantes do requerimento de prorrogação do contrato de concessão 52 estão em conformidade com o estabelecido pelo artigo 2 do Decreto 7.805 e pelo despacho anel 30.65 de 2012 e que questões afetas à tempestividade da solicitação pela prorrogação devem ser avaliadas pelo poder concedente. Observa-se ainda, de acordo com o inciso 5 do anexo do despacho anel 30.65, os documentos apresentados no ato do requerimento que eventualmente estiverem com prazo de validade vencidos, deverão ser substituídos tempestivamente pela concessionária antes da decisão do pleito pelo poder concedente. Passo, então, ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta o processo quarenta 2017 -48, voto por Reconhecer que os documentos comprobatórios da regularidade fiscal, trabalhista e setorial e da qualificação jurídica, econômico-financeira e técnica da Energisa Tocantins, constantes do requerimento de prorrogação do contrato de concessão 52, estão em conformidade com o disposto no decreto 7805 e no despacho 3.065 de 2012. Aprovar também a minuta do termo aditivo ao contrato de concessão 52 em anexo, nos termos do decreto 8.461 de 2015, e encaminhar o processo administrativo 48.500.000.556 de 2017, ao Ministério de Minas e Energia, para decisão quanto à prorrogação do contrato de concessão número 52, pelo prazo de 30 anos, nos termos da Lei 12.783, é o voto. Em discussão, parabenizar a diretora Elisa pelo voto que acabou de ler. O voto está muito didático e, e agrega profundidade na, na argumentação. Acho que deixa bem claro que a Agência Nacional de Energia Elétrica, diante da, da sua atribuição legal, entende que, do ponto de vista de regularidade fiscal, trabalhista e setorial. E quanto à qualificação jurídica, econômica e financeira e técnica, a concessionária Energiza tem condições de ter o seu contrato de concessão prorrogado. E, de acordo com o artigo 2 do decreto 7805 de 2012, essa é a competência da ANEL no caso e que está muito bem é, a forma como a diretora relatora elaborou seu voto, a diretora Elisa está muito bem desencadeada as informações nesse sentido. Anel opina no processo quem toma o ato de prorrogação ou não é o Ministério de Minas e Energia e tem uma discussão a ser travada e que a gente entende que há essa discussão sobre a tempestividade do requerimento da, da Energisa é, para com o um pedido para a prorrogação da concessão é, é uma análise que deve ser feita pela conju do poder concedente e conforme foi colocado aqui o nosso procurador a disposição legal tem uma razão de ser, ele exige uma certa antecedência para que a União né, tome as providências caso o concessionário se manifeste no sentido de não prorrogar. Não é o caso, o concessionário tem interesse em prorrogar e o concessionário atende a, a todas as análises especificadas no artigo 2 do decreto 7805, e é isso que nós vamos em comunicar ao Ministério. Aí cabe agora ao Poder Concedente, no exercício de suas atribuições, então, tomar a devida decisão. Acho que só tem que deixar, doutor André, até para uma questão que a gente inverte bem a lógica, porque quando há uma, uma pacificação com relação à tempestividade do, do requerimento, em que pese a discussão, só, ela só está hoje à mesa porque houve aí. De certa forma, um, vamos usar a palavra, é, uma não tempestividade perante o que se tinha inicialmente estabelecido, mas o papel da agência não é decidir nada. O papel da agência, eu vou usar a expressão cara crachá, é, é checar se toda a documentação está em consonância com aquilo que é necessário para uma prorrogação de contrato de concessão e nós tivemos exemplos aí da 579 em que concessionárias não entraram com um pedido no momento adequado do prazo e que na sequência nós conhecemos os desdobramentos que deram, né? E o que a agência está a fazer aqui nesse exato momento é checar as condições de qualificação técnica. A questão de prorrogar ou não é do poder concedente. Numa outra situação, em que a agência ela tem o condão de analisar dentro da tempestividade, ela usa a expressão recomendar. No caso, ela está apenas aqui reconhecendo toda a documentação comprobatória e cabe ao Ministério de Minas e Energia fazer a, na condição de poder concedente de competência. Originária, fazer a, a análise, o ponto de vista jurídico, do enquadramento dentro das devidas leis e aí se enxergar os devidos prazos. Superado isso, essa agência já fez o papel dela e, portanto, o Ministério já estaria apto a efetuar ou não a prorrogação. Só esse ponto que eu gostaria de deixar claro. Sim, tomada a decisão, a gente vai oficiar ainda hoje tanto o Ministério de Minas e Energia quanto o Tribunal de Contas da União sobre o que foi deliberado no plenário aqui da ANEL no dia de hoje. Então, em votação. Acompanhe a relatora. Também voto com a relatora. Também voto com a relatora e proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade, decidiu reconhecer que os documentos comprobatórios de regularidade fiscal, trabalhista e setorial, bem como a qualificação jurídica, econômica, financeira e técnica da Inesígida Tocantins constantes do requerimento de prorrogação do contrato de concessão 52,99 estão em conformidade com o decreto 7805 de 2012 e o Despacho Anel 3065 de 2012. Aprovar a minuta do termo aditivo ao contrato de concessão 5299, nos termos do decreto 8461-2015, de e encaminhar o processo administrativo ao Ministério de Minas e Energia. Para decisão quanto à prorrogação do contrato de concessão, que pelo prazo de 30 anos, nos termos da Lei 12783 de 2013, e aqui valendo todos aqueles novos dispositivos que estão sendo implementados no, na, nas últimas prorrogações e que agrega valor na governança e melhora as condições econômicas financeiras para o contrato de concessão. Próximo item. Item 10 e último da pauta. Processos 48500 84, 2006 traço 91 e outros 14. Assunto: transferência do controle societário da sociedade de propósito específico, SPS, livramento holding SA, livramento, transmissora Sul Litorânea de Energia SA, TSLE, Fronteira Oeste Transmissora de Energia SA, FOT, Transmissora Sul Brasileira de Energia SA, TSBE e Paraíso Transmissora de Energia SA, Paraíso da Eletrosul Centrais Elétricas SA, Eletrosul, para a Companhia de Geração Térmica de Energia Elétrica, CGTE, transferência de titularidade dos contratos de concessão de transmissão número 57/2001, 04/2004, 10/2005, 5/2006, 4/2008, 5/2009, 11/2010. 12 barra 2010, 2 barra 2011 e 8 barra 2014, e de instalações objeto da portaria número MME-624-2014, e transferência de titularidade dos contratos de concessão de geração, número 4 barra 2007, 2006, 1 barra 2007, 92 barra 2002, das resoluções normativas, número 186-2004, 374-2005.

Nós estamos aqui a deliberar sobre um processo de incorporação por parte da CGTE de ativos da Eletrosul. Tá? Um nível de, é, em, que, em que pese ter uma, um, uma apresentação de complexidade, mas é algo a priori simples que a gente vai tentar mostrar para os senhores aqui no decorrer do voto. Na Vou até inverter um pouco, doutor André, com relação à leitura da contextualização, eu vou pedir para o Rossi, é, considerando que esse processo foi instruído por várias áreas, a nossa assessoria fez uma, uma consolidação aí na apresentação, só para a gente entender o espírito do, do que a gente vai estar a deliberar aqui nesse exato momento. Bom dia a todos. Bom dia a todos. Bom, então, como o diretor colocou, a gente está tratando aqui de um pleito de incorporação da EletroSul pela CGTE. O primeiro ponto de atenção é que ambas as empresas têm um controlador comum, que é a Eletrobras, que possui praticamente a totalidade das ações das duas empresas. O pleito consiste, então, em a Eletrobras deixar de ter essas empresas denominadas EletroSul e CGTE e passar a ter uma única empresa chamada CGT EletroSul. Isso pretende ser feito. Pela incorporação da EletroSul pela CGTE, que então pretende manter a sua inscrição no CNPJ e apenas mudar a sua denominação para CGT EletroSul. Bom, então a primeira parte. Né, a própria propriamente dita a incorporação da Eletrosul pela CGT ela é regida ali pela resolução 484/2012 a competência técnica de análise é da SFF e na verdade essa parte do pleito ela não faz parte da, da análise é, do, do voto porque quando a Eletrosul Eletro passa a fazer parte da CGTE, ela como parte dessa nova empresa ela continua sendo controlada pela Eletrobras, Portanto, não tem alteração do controle societário da EletroSul em pauta. O que está que em pauta, então? Em dois, duas questões. Em primeiro, a transferência de cinco SPs de titularidade da EletroSul para a CGTE. Isso também é regido pela 484, nossa resolução normativa de 2012, e a análise foi feita pela SFF. Bom, dessas cinco SPs, a livramento ela tem sua transferência de controle societário previamente anuída. Por se tratar de uma empresa que tem é, ativos apenas de geração eólica. É, a Paraíso, por sua vez, é uma SPE que já teve sua transferência de controle societário anuída por essa ANEL, pela agência reguladora, da EletroSul para a JAC Materiais e Serviços de Engenharia. A ideia aqui na instrução é que essa anuência não perca sua eficácia pela eventual incorporação da EletroSul pela CGTE. As outras três, sim, são o objeto principal aqui da análise do diretor relator: a TSLE, a Forte e a TSBE. A outra parte do pleito constitui também como parte necessária à incorporação de uma empresa pela outra, é, ela se, ela consiste na, na, na transferência das outorgas da EletroSul para a CGTE. A EletroSul possui hoje três concessões de geração, sendo uma delas em. Em parceria, em, em 49% dela é, da, é da, da UHE, da EletroSul, os outros 51% da COPEL. 10 é, autorizações de geração, é, tendo aí usinas eólicas e PCH, 10 concessões de transmissão espalhadas por toda a região sul do país, e uma instalação que ela não é propriamente objeto de uma concessão, que é a Estação Conversora de Frequência de Uruguaiana. Mas que teve, por meio de uma portaria do Ministério, uma, a equiparação a uma instalação de concessão, uma, a uma concessão. Então, por isso, ela é tratada como uma concessão aqui. É, é, as disposições para viabilizar essas transferências, dessas outorgas, estão descritas basicamente nos editais, os leilões, onde essas, in, essas é, instalações foram vitoriosas. E a competência aqui, técnica e análise foi feita pela SCG e pela SCT. É, na sequência, o processo da STG foi distribuído via sorteio para o diretor-relator e os outros processos por conexão. Esse é o processo. Obrigado. Senhores diretores, é, na explicação é o que resume todo o relatório aí do voto. E aqui o que a gente traz mais no relatório são os, a, todas as listagens das SPS, os contratos de concessões... As resoluções autorizativas e feito esse esclarecimento, e pelas áreas onde serão analisados todos os, os pontos, eu dou como é, lido o relatório, tendo em vista todas as questões explicadas aqui pelo Rossi e que as instruções foram todas analisadas por todas as áreas envolvidas SFF, SCT, SCG e demais áreas. Que analisaram essas incorporações. Então, senhores diretores, é, eu dou como lido o voto. Senhores. Doutor André Peptani. Vamos ver que a Procuradoria. Bom, nesse caso, a Procuradoria também não foi consultada formalmente, mas nós temos um parecer referencial, 213 de 2015, que serve justamente para esses casos de. É, que versa sobre esses casos de transferência de controle societário. E aqui o que a gente está vendo, na verdade, não nem propriamente uma transferência de controle societário, é uma reorganização societária dentro do mesmo grupo econômico, né? Basicamente é isso que está acontecendo. Então, sendo assim, a procuradoria recomenda a anuência é, a, a transferência de controle societário desde que atendidos os requisitos que estão dispostos no parecer 213/2015. Senhores diretores é... Passa a fundamentação, traço de análise de pedido de anuência da ANEL à operação da incorporação do EletroSul Centrais Elétricas, SA, pela Companhia de Geração Térmica de Energia Elétrica, CGTE, ambas controladas pelas Centrais Elétricas Brasileiras, Eletrobras. Segundo as requerentes, a reestruturação empresarial pretendida consiste ainda na alteração da denominação da CGTE, que manterá sua inscrição no Cadastro Nacional de Pessoas Jurídicas, mas passará a ser chamada de Eletrobras CGT EletroSul. E aí é o diagrama da forma que se pretende. A justificativa para a operação foi apresentada pelas requerentes em protocolo de incorporação e instrumento de justificação de incorporação entre Companhia de Geração Térmica de Energia Elétrica e Eletrosul Centrais Elétricas. No documento, as empresas apontaram a expectativa de recuperação do reequilíbrio econômico-financeiro da CGTE e o aproveitamento das sinergias, com a consequente redução dos custos e melhoria no desempenho operacional. Destaco que a operação pretendida não envolve a transferência do controle societário da EletroSul. A empresa resulta de sua incorporação pela CGTE e continuará sendo controlada pela Eletrobras. É o que o doutor Ramalho acaba de colocar. É uma reorganização do Grupo Eletrobras das suas subsidiárias. Por outro lado, a operação envolve transferência de controle societário de cinco SPS e a transferência de titularidade de diversas outorgas de geração e de transmissão, materializadas por contratos de concessão, resoluções autorizativas e portarias. E aí, os senhores me permitam é, é, resumir o, o voto no seguinte sentido: nós temos aqui é, dois pontos focais, tendo em vista que os contratos de concessões, as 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 resoluções autorizativas e portarias foram todas tratadas, nós temos um desses ativos que ele tem uma concessão por portaria e que o ponto focal é se a gente tinha que devolver isso para o ministério para o ministério em si fazer a transferência via portaria. No entanto, o, o, o direito concedido via portaria ele é da ele é do objeto da concessão, objeto da outorga. Doutor Fraim, desculpe, correu um erro aqui da Secretaria. O Ricardo, Geral. deixa eu seguir. De, no momento adequado, a gente faz a intervenção. Eu ela está lendo o seu voto. É, então, no, quando a gente analisou essa questão da portaria, o que, que nós fizemos? Nós conseguimos superar isso juntamente com a Procuradoria aí durante essa semana, no sentido de que o que leva o direito é o bem. A concessão, então, portanto, se mantém todas as prerrogativas concedidas em portaria. E o outro ponto, é, senhores diretores, que nós temos aí como ponto focal, que foi um da, uma das maiores discussões que nós tivemos, foi que quando a gente trata de transferência, a gente geralmente se baseia em dois pilares, em que pese, a gente não está falando de transferência, mas sim de uma reorganização. Um é a condição, as condições técnicas e outra é a condição financeira, no sentido de se adequar à transferência. E no caso aqui, a CGTE ela é uma empresa que, se a gente for olhar de forma literal pela, pela regra posta, ela tem condições financeiras bem inferior à EletroSul. Portanto, nós nos esbarraríamos nesse ponto. Só que a justificativa em que a gente está se embasando é que, no exato momento em que a incorporação ela ocorre, a situação financeira da CG, que passa a se chamar CGT ela passa a ter a qualificação econômico-financeira desejável pelo regulador. Então, isso a priori estaria superado. E como tem essa lógica de uma reorganização financeira e que estará a, a manter o controle dentro do grupo Eletrobras, a gente não conseguiu enxergar aí nenhum impeditivo para que nós venhamos a anuir tal transferência. Feito essas explicações, senhores diretores. Todas, o, o voto vem no sentido de, de mostrar as análises das áreas, que todas as análises foram de forma a aprovar a transferência, então eu me permito passar diretamente ao dispositivo de voto. E com apoio nessa fundamentação e no que consta nos processos número 48.532.03 de 2019, barra 01, 48.535.74 de 2019, 43, 48584-2006, 91, 485, 14,99-2007, 62, 485, 2002, 57, 48,500 5103, 2002, 97, 48,511,3, 2005, 81, 48,529, 91, 2003, 95, 444.

0752 de 2014-70, processo 753 de 2014-14 e o processo 751 de 2014-25, voto por anuir a transferência do controle societário das sociedades de propósito específico Transmissora Sul Litorânea de Energia, TSLE, Fronteira Oeste Transmissora de Energia SA, FOT e Transmissora Sul Brasil de Energia, TSBE. Da EletroSul Centrais Elétricas SA EletroSul para a Companhia de Geração Térmica de Energia Elétrica CGTE e anuir a transferência de titularidade das outorgas de transmissão de que tratam os contratos de concessão 57 de 2001.

E anuir a transferência de titularidade dos outorgas de geração de que tratam os contratos de concessão número 4 de 2006, 1 de 2007 e 92 de 2002, as resoluções autorizativas 186 de 2004, 374 de 2005 e 3533 de 2002 e 3534 de 2012 e as portarias 746 de 2010, 747 de 2010,

condicionar as decisões descritas nos itens 1, 2 e 3 à implementação da operação de incorporação da Eletrosul pela CGT no prazo de até 120 dias, a contar da data da publicação deste despacho. A empresa deverá enviar a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira da ANEL, cópia autenticada dos documentos comprobatórios da formalização da operação no prazo de até 30 dias, a contar da data da sua efetivação. É o voto, senhores diretores. Excepcionalmente, antes de abrir a discussão, vou facultar aos interessados a oportunidade de realizar a sustentação oral. O senhor tem 10 minutos. Obrigado, presidente, é, diretor Pipstone. Obrigado, relator, senhores diretores. Na verdade, é, a gente estava um pouco preocupado, porque é exatamente isso que o, o diretor de colocou e o, o subprocurador colocou, porque é na legislação regulatória que nós nós avaliamos e juntamente com a equipe técnica da ANEEL, aliás, muito, muito bem encaminhado esse assunto que é um assunto complexo, mas ao mesmo tempo, né? Bastante, bastante trabalho deu. Mas é que não tinha na, na legislação regulatória essa transferência da concessão concomitante com a incorporação da sedente. Então, essa era a grande preocupação. A, a, a Assembleia de, de Incorporação está agendada para o dia 30 de agosto, portanto, na sexta-feira. Claro que né, vencemos vários, vários desafios, grande. grande grandes é, coisas que tem que se fazer credores é, BNDES é, a a tem é, tem ações tem tem é, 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 fundos de investimentos em direitos creditórios no mercado tem debentures e tem que pegar autorizações de todos esses credores é um pouco complicado mas o que acontece isso já se, já se venceu todo falta ainda um parecer da Procuradoria a, Geral agora da Fazenda mas acho que a gente vai conseguir isso até amanhã mas não poderia haver a transferência das concessões e dos controles das espécies se não houver a incorporação. Isso ficou muito claro agora no voto do, do, do relator, doutor Efraim, de que só vai ocorrer a transferência das concessões com a concomitância da, da incorporação. Então, foi isso que a gente detectou na legislação, na, né, nas, na, nas portarias da ANEL, que não tem essa, essa, esse casamento, a transferência da concessão com a, é, automaticamente, a incorporação. E o caso aqui é transferência com incorporação. Se não tiver incorporação, logo, não, não, não poderia ter a transferência. Então, é, é, diretor André, já está realmente sanado a nossa preocupação e a apresentação era nesse sentido. Muito então, obrigado. Okay, obrigado pelo registro. Agora sim, em discussão. Eu tenho uma dúvida aqui, diretor Efraim. É, por que está se fazendo da Eletrosul para a CGTE e não o contrário? Isso é uma decisão empresarial do Grupo Eletrobras. Né? A gente não avalia é, a decisão empresarial. A gente apenas está entrando no mérito de anuir nas condições da 484. Então, a decisão empresarial do Grupo Eletrobras com relação a optar pela CGTE. Eles trazem a questão dos ganhos tributários e as sinergias que eles vão ter lá na região. Então, a, a, a avaliação, tanto da SFF, como de todas as áreas, é no sentido de esse rearranjo societário do Grupo Eletrobras. A gente teria um, um ponto aí, que seria o ponto focal, que foi o que eu coloquei. É a questão dos pilares de dizer o seguinte: se a gente fosse para uma transferência. Aí, conforme colocado pelo procurador, a gente teria que olhar essa questão da a, a parte financeira, porque hoje a CGTE tem condição financeira a priori inferior ao, ao Grupo Eletrosul, né, a subsidiária Eletrosul. No entanto, como a gente está falando em um rearranjo societário cuja Eletrobras, que é a majoritária do grupo, ainda continua como vamos usar a espécie de guarda-chuva, a gente tende a enxergar a versão final daquela subsidiária que vai se transformar e aí a condição, financeira, a condição financeira dela ela fica sustentável na avaliação das nossas áreas técnicas o que é, nos induziu a, a, a conduzir o voto no sentido de, de permitir a anuência tá, e... É para mim, isso parece mais uma fusão do que uma incorporação. É, é, dá, dá, em alguns momentos dá para se, se ter e essa eu, interpretação. Eu assim. estou com uma outra dúvida aqui em relação à transferência de titularidade, em relação à portaria do Ministério de Minas e Energia. Parece que a SCT tinha em, recomendado que fosse encaminhada ao Ministério de Minas e Energia. Como é que está sendo esse, dado que, esse tratamento? O que, que acontece? Como o Ministério dá via portaria, nós tínhamos entendimento que. É mais ou menos o que a gente está falando. A concessão em que pese ser feito aqui, operado pela ANEL, quem é o poder concedente? É o MME. Então, o mesmo tratamento a ser dado para as regras de outorga, concessões, que a gente também está, a gente está enxergando na portaria. O que foi é, designado a título de direito pela portaria segue o principal o tempo todo. Então ele, ele sai da Eletrosul e vai para a CGT. Aí nós ligamos com a área de concessões lá do Ministério. E o Ministério falou assim: ó, tem esse posicionamento da SCT, mas o posicionamento das demais áreas que instruíram o processo são no sentido que não há nenhum problema, e que foi o que nós conversamos com a Procuradoria. E a área do Ministério nos falou assim: ó, temos o mesmo entendimento que vocês, não, não precisam mandar isso para cá, não, que isso aqui é, é só burocracia mesmo, porque. Aí, aí... A ideia seria mandar... Um... Foi formalizado? Não? não, nós não formalizamos, até porque havia um pedido do Ministério no sentido de velocidade disso, pela Assembleia que, este... que nós temos aí na sexta-feira. E tudo isso está condicionado, que é o, é, o, é, o, é o último dispositivo, penúltimo dispositivo de voto, a que isso ocorra. Se não ocorrer, também a decisão da agência ela não se opera. Acho que só... Proposta é bem alinhada com os esforços, esforços que estão sendo feitos no Grupo Petrobras para tornar a empresa cada vez mais eficiente, me parece adequado o encaminhamento. Agora, só para confirmar um ponto no dispositivo, esses prazos que foram colocados são os mesmos prazos da 484? 120 dias e 30 dias para encaminhamento? Perfeito, então, sim. Comentários adicionais. Já que estamos em fase de discussão, em relação às usinas a carvão, como é que fica a questão do subsídio da CDE? Tem algum tratamento específico? Mantém esse subsídio? Se a gente for observar, é, quem está... Ciciana. Quem é, que... Ciciana. Mas... Não, Vitor, se você for falar, por favor, da tribuna, mas eu estou entendendo que a, a relação de pagamento da CDS e subsídio não é afetada é, nesse é, processo. É porque, se a gente for olhar, é a mesma Correto. questão da portaria. Tem é, 2027, é e a, não, e, a, e ela, a, a Tiziana fala, só tem J3, é J3, né? Candiota, Candiota 3 que teria isso. Mas o principal, ele leva todos os acessórios dele. Por exemplo, a questão de CD é vinculada à operação, não é vinculado a um proprietário. CNPJ, é exatamente. Né? Do, então, como a operação está indo, não, não, não há não há nenhum rebatimento nisso, não. E se o senhor me permite assim, mantém o CNPJ exatamente da CGTE. Então, ela que é a titular de Candiota 3 vai manter, manter o seu dispositivo. É, é ser os... é, é. é. é Isso, né? a Eletrosul que deixa de existir, tá? Bom, é isso, então, acho que está tá bem Bom, debatido aqui, esclarecido. É assim, os arranjos é muita permissão, é muita concessão, né? mas na verdade, em que pese a complexidade toda, o arranjo, no final, ele é um arranjo simples, por quê? Porque se trata, alguns não precisam de anuência, enfim, for, foi analisado por todas as nossas áreas, mas é um rearranjo societário dentro do grupo Eletrobras, o que nos facilita a análise sem dúvida. E cumprido esses prazos, aprovado na Assembleia, a sequência ocorre mediante de próprio despacho da superintendência. Não precisa retornar à diretoria, não. Perfeito. Então isso que já está muito bem debatido aqui, esclarecido pelo relator e aqui pelos diretores na fase de debate é que a operação trata-se da incorporação da Eletrosul pela CGT. Então, a CGTE está incorporando a a Eletrosul. E, como disse o diretor Afraim, trata-se de uma decisão empresarial e o que foi apontado para motivar essa decisão empresarial foi o aproveitamento de sinergia, recuperação da condição econômica e financeira da CGTE e, sobretudo, o aproveitamento de créditos tributários. Isso que levou a essa, a essa conformação. Então, nessa operação, nós estamos transferindo o controle societário de cinco SPS que é a Livramento, TSLE, FOTE, TSBE e Paraíso. e Estamos transferindo os 10 contratos de concessão de transmissão pertencentes à Eletro-Sul, além da Estação Conversora de Frequência de Uruguaiana, que também ganhou status né, diante o contrato de concessão. Só é? antes da, de, de votar, estamos em discussão ainda, certo? Sim. A questão da Paraíso, foi explicado pelo, pelo Rossi na apresentação. O dispositivo não precisaria trazer nenhuma especificidade, porque está em processo de transferência para outra... Ok. Para já, exato. Ok, então, em votação. Acompanho o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria do ANEL, por unanimidade, decidiu anuir a transferência do controle societário de pro... do controle societário da sociedade de propósito prós... prós... específico listadas no dispositivo de voto do relator, bem como anuir a transferência de titularidade das outorgas de transmissão de que trata os contratos de concessão listados no voto diretor-relator, anuir a transferência de titularidade das outorgas de geração listadas no dispositivo de voto do relator e condicionar as decisões descritas no, da, da transferência da SPE das concessões da, de transmissão e de geração, estão descritos no item 1, 2 e 3, a implementação da operação de incorporação da Eletrosul pela CGTE, com prazo de até 120 dias, a contar da data de publicação do despacho da decisão. A empresa deverá enviar à Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira da ANEL cópia autenticada dos documentos comprobatórios da formalização da operação no prazo de até 30 dias a contar da data de sua efetivação. Esse era o último item da pauta e, portanto, declaro encerrada a 31ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEL de 2019. Obrigado pela atenção. Boa tarde a todos. Bom almoço.